golaço! Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Grande dia, senhoras e senhores. Muito boa tarde. Estamos aqui diretamente de Santa Bárbara do Oeste. Claro, para a União Barbarense e Francana. Hoje, quartas de finais. Partida de ida aqui na Toca do Leão. O Antônio Lins Ribeiro Guimarães. Partida prontinha para começar, claro, às 15 horas, às 3 da tarde. Ao meu lado, Michele Marvulo. Michele, grande jogo. União Barbarense, oitavo colocado, enfrentando a líder do campeonato na primeira fase, a Francana. Perspectiva de jogão para hoje, viu, Michele? Com certeza. Grande abraço a você, Gabriel, a todos que estão ligados no futebol paulista. Confronto de mata-mata é sempre um jogo complicado. Vamos colocar o primeiro tempo aí de um jogo de 180 minutos, depois teremos a volta, né, no próximo domingo, dia 14 de abril, 10h30 da manhã, lá no Lancha Filho, em Franca, Francana e União Barbarense. Como você colocou, a Francana, a equipe de melhor campanha na primeira fase, com 30 pontos, né, em 15 partidas, a Francana obteve 9 vitórias. Mais 3 empates, perdeu apenas 3 vezes, tem o melhor ataque do campeonato, com 27 gols marcados, e a sua defesa sofreu apenas 14 gols, uma equipe realmente que fez uma grande campanha. Já a União Agrícola Barbarense buscou a sua classificação na última rodada, dependia ali de uma combinação, além dela fazer o seu, dele União fazer o seu dever de casa contra o Jabaquara, fez, ganhou por 1-0 e acabou se classificando com a 8ª colocação. É um outro campeonato agora, só que na Série A4 não tem aquele negócio da disputa por pênaltis, prevalece a melhor campanha em caso de 2 resultados iguais, ou seja, se tivermos 2 empates, um aqui em Santa Bárbara, outro em Franca, a Francana será a equipe classificada para a fase semifinal. Por isso o jogo tem uma importância muito grande para a União Agrícola Barbarense, que vai tentar fazer o resultado dentro do seu estádio para levar uma vantagem para a cidade de Franca. Já a Francana, o primeiro objetivo do técnico Vantuio Rodrigues é não perder. Se ele conquista um empate aqui, leva a decisão para casa, precisando apenas de uma outra igualdade para avançar na competição. Mas a expectativa é, sim, de um grande jogo. Equipes com estreia, né? No caso do União Agrícola Barbarense, 2 estreias, o Iron no gol e o Edgar na cabeça de área. A Francana vem com sua força máxima também. Expectativa, realmente, de um grande jogo logo mais aqui no Antônio Lins Ribeiro Guimarães. Perfeito, Michele. Agora vamos com um rápido intervalo. E já já nós voltamos com tudo de União Barbarense e Francana. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou, tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Agora sim, voltamos com imagem diretamente de Santa Bárbara do Oeste. Paulistão A4, Sicredi 2024. Chega junto, vem com a gente, porque hoje começam as decisões aqui no Paulistão A4. Hoje se iniciam a etapa de quartas de finais, isso mesmo. Serão 3 jogos realizados hoje, inclusive no mesmo horário, bola rolando a partir das 3 da tarde. Já amanhã, às 10 da manhã, um outro jogo para finalizar essa primeira etapa. Jogos de ida das quartas de finais
a torcida do União Barbarense se faz presente aqui na Toca do Leão para empurrar o Leão da 13. Todo mundo fazendo a sua festa com direito a bexigas aí, alvinegras. Impressionante o barulho da torcida aqui do União Barbarense. Michele Marvulo, já já as equipes vão entrar, já estão se dispondo aí à beira do gramado. Hoje a expectativa aí da Francana, que vai exercer um domínio no jogo, talvez. A Francana que sempre se impõe, impressionante como foi soberana ao longo da competição. E o União Barbarense não quer fazer feio diante da sua torcida, Michele. Exatamente, acho que a expectativa é de um grande jogo. Se você pega a Francana, que foi a primeira colocada com 30 pontos, e pega o Barbarense, que foi o oitavo com 22, você vê que a diferença de apenas 8 pontos do primeiro para o oitavo colocado. Significa que o campeonato ele foi muito disputado e muito equilibrado. Agora, a campanha da Francana realmente chama atenção, né? Porque de 15 partidas, você ganhar 9 é um índice, um aproveitamento realmente fantástico do time de Franca, que teve até o melhor ataque dessa primeira fase, com 27 gols, um a mais do que o Grêmio São Carlense, que foi o segundo colocado com 29. 29 pontos fez também a equipe do Taquaritinga. Mas, voltando à equipe da Francana, é um time muito bem dirigido pelo Vantuil Rodrigues, que é um técnico já de bastante experiência, que conquistou também muito já na sua carreira. A expectativa é que a Francana, no começo do jogo, venha um pouco mais cautelosa para até sentir como que o União Agrícola Barbarense, que cresceu de produção após a chegada do técnico Toninho Cobra, vai vir com que proposta. Acho que é isso que a Francana vai esperar. Pelo menos essa é a nossa expectativa. De repente a bola rola e pode ser completamente diferente. De repente a Francana toma iniciativa e vem para cima. Vamos aguardar. Vem aí o protocolo da FPF. Perfeito, Michele. Protocolo da FPF, portanto. O quarteto de arbitragem já vai se direcionando próximo ao centro do gramado, com as equipes entrando. Isso mesmo, o Leão da 13 e a veterana hoje vão duelar aqui no tapete verde, na Toca do Leão. Todo mundo aí se colocando perfilado no campo, porque nós teremos agora o hino nacional brasileiro sendo entoado aqui em Santa Bárbara do Oeste. Agora sim, protocolo da FPF já foi cumprido, os jogadores vão se cumprimentando, cumprimentam a arbitragem e uma boa hora para a gente chamar o quarteto de arbitragem que vem para o jogo de hoje. Quarteto formado pelo árbitro Caio Carvalho Pereira, de 28 anos. Primeiro assistente, Ricardo Pavanelli Lanuto, de 43 anos. Segundo assistente, o Felipe Camargo Moraes, de 30 anos. E o quarto árbitro é o Diego Augusto Fagundes, de 32 anos. Esse é o quarteto de arbitragem. Uma boa sorte para o quarteto de arbitragem hoje, deste jogo de ida das quartas de finais do Paulistão A4 Sicredi 2024. Vamos agora também para a disposição
da União Barbarense, sempre começando com o time mandante, que vem a campo com Iron, número 1, o goleirão. Estreia hoje, já o Michele conta mais. Iron, número 1, 2, Kenji. 3, Vitor Felipe. 4, Luiz Felipe. Número 5, Edgar. Meia dúzia, Marcos Vinícius. 7, Vinícius Cixota. 8, Adriano Paulista. 9, Massola. 10, Cauã. 11, Luan. A equipe formada pelo Toninho Cobra, o professor. E agora vamos para a veterana. A veterana que hoje visita a equipe do União Barbarense com goleiro número 1, Vinícius Sima. 2, Lucas Melo. 3, João Queiroz. 4, Garcia. 5, João Pedro. Meia dúzia é o Breno. 7, Juan Kevin. 8, Vinícius Oliveira. 9, Bruno Henrique, artilheiro do time. 10, Gustavo Lacerda. 11, Andrei. Essa é a equipe comandada pelo Vantuil Rodrigues. Michele Marvulo. As duas equipes prontas, né, são equipes muito diferentes em relação à última rodada da fase de classificação. São 5, 6 mudanças que o União Barbarense faz em relação ao time que venceu o Jabaquara por 1-0. O Iron no gol, Kenji entra na lateral direita, já que o Salles está suspenso, né? O Marcos Vinícius entra na lateral esquerda, o Edgar estreia no meio campo, o Vinícius Cixota ganha mais uma oportunidade como titular e o Luan reaparece também no ataque, porque o técnico Toninho Cobra não pode contar aí com vários jogadores, né? O Vitor Hugo, que está entregue ao departamento médico, Gabriel Salles, Marcelo, Maicon, Thiago Silva, todos suspensos, não ficam à disposição. Até por isso que o time do União Barbarense tem apenas 6 jogadores como opção no banco de reservas. Já com relação à veterana, a francana também tem 5 mudanças em relação à última rodada, quando ela empatou em casa com o América de Rio Preto por 1-1. O Vinícius Sima reaparece no gol, João Queiroz na zaga, o Juan Kevin ganha nova oportunidade ali com a número 7, o Vinícius Oliveira é titular também, e o João Pedro, capitão, reaparece como titular e hoje capitão da equipe da veterana. Perfeito, Michele, perfeito. Aí tá a arbitragem, conversando ali com o departamento técnico os da dois equipe técnicos, da Francana, né? E também com o departamento técnico do União Barbarense, né, Michele? Exato, conversando com os dois treinadores, né, com o Vantuil Rodrigues da Francana e o Toninho Cobra do União Agrícola Barbarense. O árbitro Caio Carvalho Pereira, 28 anos, que é empresário, já trabalhou em 11 jogos nessa temporada, 8 da Série A3 e 3 desta Série A4. Trabalhou em Grêmio São Carlense 1, Rio Branco 0, Vossen 1, Francana 2 e Taquaritinga 3, Penapolense 1, os jogos da Série A4, dirigidos pelo Caio Carvalho Pereira. Perfeito, perfeito. Já, já, nós informamos aí que também tem outros jogos acontecendo nesse exato momento. Também vai rolar a bola às 15 horas para o Paulistão A4, Sicredi 2024. Todo mundo acompanhado, todo mundo ligado aqui no Futebol Paulista. Você sabe, para acompanhar tudo que rola, tudo de melhor aqui no Futebol Paulista, você acompanha. A veterana hoje toda de branco, né? E o União Barbarense todo de preto. Só aguardando aí chegar nas 15 horas, só o cronômetro rodar para a bola poder ser rolada aqui na toca do Leão. A Francana vai dar a saída. Gustavo Lacerda tá na bola, da mesma forma Bruno Henrique, e já vem para cima, já vem no embalo a Francana. Bola despachada lá na frente. E aí já vai o primeiro nocaute no dia de hoje. Uma bolada, uma senhora bolada na boca do estômago, Michele. Tá parado o jogo com 15 segundos. Exatamente, né? E pegou realmente em cheio, né? Na tentativa do lateral esquerdo da Francana de fazer o levantamento para a área. O Breno, a bola pegou no atleta, no capitão. Adriano Paulista já tá se recuperando ali. Posse de bola para a Francana. Pra quem tinha dúvida, a Francana já veio pra cima, já se dispôs ali de forma diferente. Quer ir pro ataque, quer buscar. Não quer sentar em cima da vantagem, não. Trabalha a bola a equipe da Francana, vai sentindo o gramado, vai sentindo o jogo. Levantamento feito à frente e sobrou, passou pelo primeiro, olha a chance do gol. A batida, goleirão faz a defesa no primeiro momento. O professor disse que não houve nada, foi buscar nos pés
do Lucas Melo. Impressionante, arrojado o Iron Michele. É, e com um minuto de jogo, a Francana já criou a sua primeira oportunidade. Defesa em dois tempos do goleirão Iron da equipe do Barbarense. Novamente o cruzamento, dessa vez fica fácil, fácil para a defesa do goleirão. Olha só como chegou, e chegou bem a Francana, carregou bem a bola o Vinícius Oliveira. E a bola ficou oferecida para o Lucas Melo. Teve duas oportunidades ali, saiu bem o goleirão. É, o Lucas Melo, a bola sobrou para ele ali, para o lateral direito. Ele bateu colocado, mas o Iron estava bem posicionado, fez uma defesa parcial e depois, né, fez aquele abafa nos pés do próprio Lucas Melo, lance normal. Adriano Paulista, volta a bola, Kenji. Tenta sair jogando agora a equipe do União Barbarense. Olha o Iron aí novamente, como pressiona a equipe veterana, a equipe da Francana. Mas conseguiu, saiu bem. Lançamento lá na frente, não tá valendo nada. O Adriano Paulista até tentou chamar ali para jogar com ele uma sola, mas o professor já tinha subido a bandeirinha ali, viu, Michele? Impedimento bem marcado, né? Na hora do lançamento já estava adiantado o capitão Adriano Paulista. Ele tentou fazer o toquinho para uma sola, mas o jogo já estava paralisado. Perfeito, perfeito. E o Vinícius Sima já vai dar sequência ao jogo. Vinícius Sima joga a bola lá na frente, na confusão. Domina, põe no chão, tenta sair jogando. Saiu com bola e tudo. O Luan que é ligeiro. O Luan também tem que tomar cuidado com esse menino. O que corre, o Luan, é brincadeira. Lucas Melo joga a bola na frente para a escorada. Trabalha no pivô, vem chegando, vem avançando a equipe da Francana. Vira a bola do lado de lá. Dominou para a perna direita, a batida. Me pareceu que teve um desvio ou saiu direto para a linha de fundo, Michele? Direto, né? Tentativa da intermediária. Pegou o jogador da Francana ali, mas a bola não houve desvio, né? Foi direto, só tiro de meta para a equipe do União Barbarense, né? A imagem mostra a torcida da veterana, comando alviverde, presente também no Antônio Guimarães. Perfeito, perfeito. Todo mundo ligado. Todo mundo ligado, ligada. Aqui no Futebol Paulista para acompanhar jogos de ida das quartas de finais aqui do Paulistão A4 Sicredi 2024. Vale e vale muito. Vale a sequência, vale o acesso. Todo mundo tá ligado. Sai jogando agora União Barbarense, consegue subir de cabeça o João Pedro, afasta, a bola fica com o Vinícius. Número 7 da Barbarense, rola a bola pro Luan. Chega bem a zaga aí, não chegou bem tanto assim não. Vinícius invadiu a grande área, poderia bater pro gol, não conseguiu o passe. Afasta o perigo de qualquer forma a veterana, mas tem sobra de novo com o Vinícius. Ele põe no chão, recomeça. União Barbarense tenta responder, Michele. Tenta responder numa pichotada da zaga da Francana. Barbarense chegou com muito perigo. A opção ali seria o tiro direto, né? Tentou fazer a assistência, aí facilitou o corte da zaga da Francana. Edgar trabalha a bola, volta com o Luiz Felipe. Fica sem opção, volta a bola pro Edgar. Vitor Felipe pede e já vai avançando. Já passa do meio campo com a bola dominada a equipe do Barbarense. Esse é o Cauã. Volta a bola, tenta trabalhar, bem fechadinha a equipe da Francana, e aí o erro veio, a marcação tá encaixada da Francana, tá difícil pro Barbarense sair. Francana, nesses primeiros minutos, ela adianta realmente a sua marcação, sobe essa marcação, e agora o erro do Marcos Vinícius cedendo o arremesso lateral, mas a posse já é de novo do Barbarense, a primeira falta aí, né? Um pouco mais dura, e o árbitro da partida já chama a atenção do camisa 10, o Gustavo Lacerda da Francana. Gustavo Lacerda pegou o outro 10 ali, o Cauã, o professor já parou, pediu a falta, apitou a falta, tá marcada. Cauã balança pra lá, pra cá, volta, trabalha a bola com o Vinícius. Quando esses dois se aproximam, coisa boa acontece. Olha o Vinícius aí, balançando o jogo, sempre ele no meio. Esse é o Kenji, lateral direito. Trabalha a bola a equipe do União Barbarense. Marcos Vinícius dá opção aqui atrás. Volta tudo, tudo, tudo com o zagueirão. Primeiros 5 minutos de jogo. Vamos avançando. Resultados iguais. Vale para a Francana, né, Michele? Exatamente, né? As equipes que se classificaram
em primeiro lugar, no caso da Francana, segundo, Grêmio São Carlense, terceiro, Taquaritinga e quarto, Barreto, jogam por dois resultados iguais. Boa trama ofensiva do Barbarense, o cruzamento feito rasteiro, chegou, sobrou pro Vinícius, a batida pro gol, explodiu na zaga. Olha o União Barbarense aí, tentando se aprumar no jogo. Nos primeiros instantes, a Francana foi pra cima, de qualquer forma, o Barbarense responde. Levantamento do Cauã, melhor pra zaga. E sai jogando esse aí, é o número 7, o Juan Kevin. Domina com certa liberdade, vem trazendo para o meio campo. Gustavo Lacerda é a opção, aí não se entendeu direito com o Bruno Henrique. É lateral apenas para a equipe do Barbarense. E para você que está ligado aqui com a gente no futebol paulista... Já tá pronta a enquete, já eu chamo a enquete porque vem chegando agora o Cauã. A batida pro gol, subiu demais, foi pra fora. O Barbarense chega, o Barbarense responde, Michele. É, e valeu a tentativa do Luan de fora da área, porque ele teve espaço, né? Carregou a bola e a uns 10 passos antes da linha da grande área bateu. Só que a bola acabou subindo demais e aí não levou perigo para o goleiro Vinícius Sima. E para você que está ligado com a gente, temos aí a enquete. Quem vai vencer o jogo de hoje? União Barbarense, Francana. E você também, claro, participa do nosso chat, a nossa arquibancada virtual. Já o Michele vai dar a temperatura do chat aí, como que tá a galera. E claro, sempre mandando aquele abraço daquele jeito para todo mundo que está acompanhando a gente. Despacha de qualquer forma. Esse aí é o João Pedro, capitão do time, o número 5, o xerifão. Olha só que disputa bizarra. O lateral é alviverde, o lateral é da Francana. Lateral para a equipe da Francana. Você falava da enquete, a enquete do futebol paulista já no ar. Quem vai vencer a partida de hoje? Estamos com 293 votos. Está equilibrado, em União Barbarense 47%, Francana 53%. Tá marcado aí o avanço, saiu da posição A para a posição B. Tá impedido o jogador da Francana. O professor não autorizou a cobrança não, tava com a bola rolando. Vinícius domina, sai jogando. Já o Michele completa pra gente. Edgar volta a bola, esse é o Luiz Felipe. Trabalha com o Vitor Felipe. Os zagueirões aí da União Barbarense vão trabalhando. Passe muito forte, não conseguiu o domínio, o Adriano Paulista. Adriano Paulista, que jogava como referência, agora está jogando mais atrás. É um jogador muito técnico, né, Michele? E de muita experiência também. Naquele outro esquema, né, ele ficava muito isolado na frente. Agora, com o recuo dele ali, mais para fazer um quarto homem no meio-campo, e o Massola mais fixo na área, acho que o União ganhou realmente o seu poder ofensivo. Aliás, o União é um time que marcou pouquíssimos gols, né? Apenas 12 gols até agora no campeonato. E tenta chegar agora para marcar gol no momento importante do jogo. Cruzamento, a bola vem passando! Se não é o zagueirão para fazer uma cutucada e tirada ali. Tenta achar espaço, vai conseguindo, não. Saiu com bola e tudo, tiro de meta. Fato é que teve a chance, se não é o João Queiroz e o Garcia ali, Michele. É, o João Queiroz conseguiu. Quase que ele foi enganado pelo kick da bola, mas conseguiu tirar parcialmente de cabeça. Aí ela sobrou para o número 10, o Cauã. O Cauã tentou fazer uma graça ali, mas a bola acabou saindo pela linha de fundo. São mais de 1.700 aparelhos já conectados no futebol paulista e continua 0-0 de um bom jogo aqui em Santa Bárbara do Oeste. 10 minutos animados aqui até então. Quantos likes nós temos aí, Michele? É, o pessoal tá precisando da like, mas estamos com 171 likes agora, né? Atualizou 171 likes, mais de 1.800 aparelhos conectados. Ah, até os 20 minutos tem que chegar nos 200 likes, né, Michele? Ah, vai chegar com certeza, né? Vamos nessa. Vai passar de 200 likes com certeza. Vamos nessa e vamos juntos, todo mundo acompanhando aqui no futebol paulista, União Barbarense, o Leão da 13 enfrentando a veterana, a Francana. Trabalha o Vinícius, volta a bola, segura no meio campo, agora começa a gostar mais do jogo. União Barbarense joga em casa, precisa fazer o resultado hoje.
Olha como o Cauã, todo estiloso, dá um tapa com nojo, não quer nem olhar para onde está tocando. Volta tudo. Edgar, o Kenji passou, tentou dar o tapa, como chegou bem. O Juan Kevin para fazer o corte. Kenji posicionado para a cobrança do lateral. Como já bem disse o Michele, o Salles, Gabriel Salles está suspenso. O lateral que você está acostumado a ver aqui pela Barbarense. Agora quem está jogando é o Kenji, número 2. Falta para a cobrança da Francana. Garcia vai fazer a cobrança. Está pedindo para todo mundo ir mais para frente. Sobe, sobe. Experiente que é dar um tapa lá na frente. Faz aquela fatiada, tem o domínio. Olha só que boa jogada do Bruno Henrique. Trabalhou, chamou o meio. Tenta chegar, tenta aproximação. Abre tudo aqui na direita. Esse é o Lucas Melo. Sobe, sobe muito bem. Boa bola, passou pelo primeiro, passou pelo Edgar. Falta em cima do Gustavo, ou melhor, do Vinícius Oliveira. Falta frontal um pouco distante, mas pode levar perigo, Michele. Uma boa jogada, hein, do Vinícius Oliveira ali pelo meio, né? Ele fez a finta e aí o marcador foi obrigado a puxá-lo. A falta tem uma certa distância, ela é frontal, mas é uma distância um pouco mais longa. Lógico que pode ter uma cobrança direta. O Hulk costuma bater muito bem dessa posição. O Rafael do São Paulo que o diga, né? Mas dali realmente a distância é grande. O mais correto ali talvez um levantamento para a área. Uma boa chance para a Francana na bola parada. O Breno, meia dúzia, está ali posicionado. Será que ele vai fazer aquelas vezes de Roberto Carlos ali, lateral esquerdo? Está ali posicionado, todo mundo na área. Ou na beira da grande área. Já autorizado, vai pintar o chute, o cruzamento. O Breno fez um levantamento muito fraco. Consegue afastar de qualquer forma. Mas a veterana ainda persiste. Tiro de cabeça, Vinícius deu um tapinha, sobrou pro Cauã. A posição é legal. Vem chegando agora, esse é o Adriano Paulista. Não, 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 não consegue avançar. Garcia chega e acaba com a festa. Cauã, boa recuperação do João Queiroz. Já voltou, voltou bem, voltou com o domínio da bola. Mas aí se complicou e a lateral agora, novamente o lateral é Alviverde. Quase, quase sobrou espaço para uma sola nesse contra-ataque, Michele. É, quase ele teve um espaço ali, o último toque agora realmente foi do jogador do União Barbarense. Correta arbitragem, lateral para a equipe da Francana. Mandar um grande abraço ao pessoal que está no chat aqui, o Paulo Nunes, a Luciana Perecim, o Lobão, o Juliano César, o Edson Furlan, Donizete Santucci, olha a Francana aí. Olha como escapou bem o Andrei, o cruzamento nas mãos do Iron. Pode seguir, Michele. É, foi muito fechado o cruzamento, facilitando a defesa do Iron, goleiro do União Barbarense. Mandar um grande abraço ao Ed Doca, ao Flávio Henrique de Souza, José Carlos Bueno. Quem mais? O pessoal de Franca Esportes curtindo também a transmissão. O Rian Cordeiro, Alessandra Nascimento, Caio Greder, Tainã Gambino, pessoal que está participando da nossa arquibancada virtual. Vamos juntos, vamos nessa. Primeiros 15 minutos movimentados aqui em Santa Bárbara do Oeste, na Toca do Leão. Você falava de 200 likes com 20 minutos. Não chegamos nem a 15, já estamos com 307 likes. É dessa gente que eu gosto, Michele. É dessa galera que eu gosto, Michele. Todo mundo participando com a gente aqui no Futebol Paulista. E passamos de 2 mil aparelhos conectados no Futebol Paulista. E vamos juntos, porque vem chegando a veterana. Trabalha bem a bola aqui agora no lado direito com o Bruno Henrique. Fez o cruzamento rasteiro. Chegou bem o Vitor Luiz. Ou melhor, o Vitor Felipe para fazer o corte. 15 minutos de jogo, tem escanteio para cobrar agora a veterana. É lateral. Tá vindo aqui o Lucas Melo para cobrança do lateral. A bola saiu. Mérito para o zagueirão que conseguiu afastar para a lateral. Bruno Henrique, Lucas Melo, novamente o Edgar tira dali, sem frescura nenhuma, joga, dá um bico para frente. Esse é o Breno, tenta sair jogando, olha só o contra-ataque perigoso. Só bola, só bola. Recuperação aí do Vinícius Oliveira. Cruzamento do Breno, para quem? Para a zaga poder tirar, sobrou o rebote, a batida explodiu em cima do Vinícius. Garcia tenta sair jogando, volta a bola. Era o João Pedro. Trabalha a bola a equipe veterana, a equipe da Francana.
se desvencilhou do primeiro, tentou chamar a tabelinha, Bruno Henrique, ele habilidoso, conseguiu abrir, boa bola aqui na direita, o passe para a bota, canhoto, chute vai para fora, mas não antes do goleirão Iron fazer o desvio. Chegou bem o Juan. A batida pro gol. O Lucas Melo quase foi lá, viu, Michele? É uma grande defesa, hein, do goleiro estreante Iron do Barbarense, numa grande jogada do Juan Kevin, né? Ele cortou para dentro e bateu de pé esquerdo, tinha o endereço certo, hein, o ângulo direito. O goleirão Iron foi lá e fez grande defesa, escanteio para a Francana. Todo mundo posicionado para escanteio. Cobrança veio fechada, sai de soco o Iron, desvia. Aí o João Queiroz foi atrás da bola, mas viu que ela ia saindo em lateral para a Francana. Só deixou sair. Cobrança muito fechada, dificultando ali para o ataque. Mas o goleirão teve trabalho para se desfazer dela. Lucas Melo, olha só o chapeuzinho que ia chamando ali o Juan Kevin. Enjoado o Juan Kevin nesse momento ali. Mas o zagueirão conseguiu afastar de qualquer forma. Lucas Melo tenta no ataque, tenta a progressão. O Gustavo Lacerda pegou com a mão na bola ali, foi sem querer, mas sem querer também é falta, né, Michele? Também é falta, acabou marcando, né? Lembrando que temos outros dois jogos, né, do mata-mata em andamento também. Sca Brasil e São Carlense empatam por 0-0. Em Americana é gol do Rio Branco, e o Rio Branco sai na frente, Rio Branco 1, Taquaritinga 0. Lembrando que o outro jogo será amanhã, 10 da manhã, em Jaú, 15 de Jaú e Barretos. Roubada de bola, vem agora veterano cruzamento, fica nas pernas do zagueirão. Tenta recuperar, tenta sair jogando, Vinícius Oliveira, o passe pro Breno, ele é canhoto, passou pelo primeiro, falta nele, foi derrubado. Momento de perigo, não gosta da marcação ali o Vitor Felipe, mas foi falta, né, Michele? Aí, do lado do árbitro da partida, lógico que foi falta, né? E muito bem marcada, e é uma falta que vai levar bastante perigo. Essa já a distância já é um pouco mais próxima daquela anterior, daí já dá pra bater direto, hein? Favorece quem pega de pé direito. Olha a Francana aí, tá preocupado o Iron, encostado na sua baliza direita, ajeitando a formação de barreira do Barbarense, que tem 4 jogadores por enquanto. O Gustavo Lacerda tá posicionado para cobrança, o número 10, o Breno, canhotinho, daí favorece, como bem disse o Michele, a perna direita. Mas já vi muito canhoto também guardando dali, vamos ver quem vem para cobrança, o meia dúzia, número 10. Momento de perigo, já autorizou o Caio. Só ameaçou a batida pro gol. Foi do Gustavo. A bola foi desviada na barreira. É escanteio, Michele. É, o Gustavo Lacerda, né? Bateu de pé direito. Ela pegou ali no segundo homem da formação da barreira e subiu. Foi embora pela linha de fundo. Mais um escanteio para a Francana. O próprio Gustavo vem para a movimentação. Chegamos a quase 20 minutos de jogo. Jogo mais equilibrado nesse momento. A Francana começou bem. O Neo Barbarense entrou no jogo. O jogo tá bom, cruzamento fechado. Quem sobe de cabeça, a bola bate na trave. No travessão, no desvio que aconteceu no primeiro pau. Quase a Francana abriu o placar. Impressionante, que bola parada é essa, Michele? É, que bola parada, escanteio. Você pode acompanhar no replay aí, né? O toque de cabeça. Era o Bruno Henrique quase marcando o sétimo dele no campeonato. É, o artilheiro da equipe da Francana. Ele cabeceou para trás ali, acertou o travessão. Quase a Francana fez o primeiro. E agora a lateral que já cobra União Barbarense. Impressionante como chegou bem. O Bruno Henrique avançou no primeiro pau ali, desviou de cabeça. O goleirão já estava vendido, não ia dar para o Iron não. Aí o Caio Carvalho Pereira fala ali com o João Queiroz. Calma, João. Sossega. Tá tudo certo. Tá tudo calmo aqui. Não vamos animar muito, não. Vamos deixar mais calmo assim. Fica facilita pra mim, tá dizendo o professor. Apenas 28 anos. Muito enérgico. Sempre em cima das jogadas. Novamente a falta marcada. Dessa vez quem sofreu a falta foi o meia dúzia Marcos Vinícius, o lateral do União Barbarense. Tenta sair jogando, Vinícius. Esse é o Kenji. Movimenta com Adriano Paulista.
Boa bola do Adriano Paulista. Tenta chegar a equipe com o Cauã. Não conseguiu, ficou isolado. Kenji recupera. Aí o professor deu apenas lateral. Poderia ter uma carga ali nas costas. Foi o que o Kenji pediu. O professor disse que foi só lateral. O Breno tá com a bola, Michele. É, deu apenas o lateral para a equipe da Francana. Mandar um grande abraço aqui ao Rogério Faleiros, o Vitor Hugo, o Bruno Pedrini, o Edilson Furlan, Gustavo Miguel, o João Pedro, o Lu Vernâncio, o pessoal do Movimento Rosa Branca também. Boa bola do João. Que isso, hein, João? Olha só essa canetinha do Lucas Melo. Em cima do Vinícius, vem trabalhando, ganha confiança. Passou pro Bruno Henrique. Tomou um totozinho ali do Adriano Paulista. O professor tá ali conversando com ele, ó, acabou, hein? Chega, tá muito, tem muita falta aqui. O jogo do nada começou a ficar meio picado, né, Michele? E aí chama a atenção realmente do Adriano Paulista, o capitão do União Barbarense. Fez aquele sinal, acabou, hein? Próximo vai ter cartão. O Adriano Paulista acabou derrubando o atacante Bruno Henrique, o artilheiro da Francana, com 6 gols no campeonato. Chegamos aí quase na primeira metade dessa primeira etapa. 22 minutos. O Breno vai jogar a bola na área, hein? Tá todo mundo ali na beira da área da equipe do União Barbarense. O Francana vai jogar lá dentro. Todo mundo aguardando o que o Breno vai fazer. Levantamento no segundo pau, cabeceio, olha a chance do gol! A bola não entra! Impressionante o que fez o Iron! Que defesa, Michele! Mais uma defesaça, queima-roupa, o Iron pegou a batida do Vinícius Oliveira, impressionante! Do Vinícius Oliveira, o número 8 da equipe da Francana, que recebeu de cabeça e estava sozinho, hein? Na risca da pequena área, ele bateu chapado. Iron fez um verdadeiro milagre e salvou União Barbarense. Escanteio para a Francana. Olha, só está 0-0 porque o Iron realmente, o estreante, né? Está fazendo até agora uma grande partida, hein? Eu ia falar isso, Michele, está 0-0 muito por culpa do Iron. Vem chegando agora Lucas Melo, a bola desvia novamente no Vinícius. É novo escanteio. A Francana começa a colocar as asinhas de fora, vem chegando a veterana, cada vez assustando mais, Michele. Bola no travessão, milagre do goleiro. É, tá bem no jogo a equipe da Francana, e mesmo fora de casa, jogando em cima. Breno, cruzamento fechado, toque de cabeça, quem sobe? Sobe a zaga para afastar. Novamente tira dali Vitor Felipe, Adriano Paulista, trabalhou com o Edgar, tentou avançar. A bola explodiu no Kenji. Olha, o Garcia conseguiu se recuperar. Tá valendo tudo. Sobe de cabeça o Vinícius. Afasta. Cauã faz o recorte, mas perde a bola. Olha o Vinícius, como é raçudo. O número 7 da União Barbarense sai jogando. Eita, Vinícius. Agora gastou a bola. Fez o que quis do Vinícius Oliveira. Tá caído no chão. Que lindo lance. Fez o breque, levou o rapa. Mostrou toda a habilidade ali o Vinícius, número 7 do Barbarense, hein? Vitor Felipe avança. O zagueirão mais técnico aí já chama o Kenji pra jogar. Avançou a bola, será que dá? O Kenji não conseguiu. A bola foi muito, muito forte. 25 minutos aproximadamente, por enquanto 0-0. E a galera participando, ó, o Vanoli Fani Vilela manda um abraço para a cidade de Amparo, cidade do camisa 8 do União, o Adriano Paulista. Grande abraço todo o pessoal de Amparo. Antônio de Pádua, né, tá torcendo pela Francana. O Rafael Libala, o Cleomar Prado, o Vitor Hugo, Gustavo Miguel de novo, o Anderson Clayton, olha o Robson. Perigoso. Já já o Michele completa, quase o Andrei tava lá. Aí o Breno foi lá e deu uma bicicleta em cima do Adriano Paulista. O pessoal de Amparo não curtiu muito essa bicicleta não, Michele. É, até porque é um jogo perigoso ali, né? O Cleomar Prado, o Anderson Clayton Soares também, o Robson Faria, o Ricardo Lima, pessoal da arquibancada virtual, viu? Muita gente participando, são mais de 2.300 aparelhos conectados até agora. Na nossa enquete, 587 votos, 41% para o Barbarense, 59% para a Francana. A Francana sobe de produção em campo, a torcida responde também aqui no chat.
e também na nossa enquete. 26 minutos jogados do Paulistão A4 Sicred 2024. Em tese é a 16ª rodada, né? O 16º jogo de ambas equipes. Essas equipes que já se enfrentaram, né, Michele? União Barbarense e Francana já duelaram nesse Paulistão A4 Sicred. Isso, logo lá no início, na terceira rodada, o jogo foi no Lancha Filho e a Francana venceu por 1-0. 0-0, por enquanto a história é outra aqui, estamos nas quartas de finais, vale, vale muito aqui em campo. Marcos Vinícius cabeceou, teve velocidade, fez o cruzamento, João Queiroz afasta. Lucas Melo despacha para frente, é lateral para a equipe alvinegra, lateral. O professor aqui, o Vantuil Rodrigues, não gostou muito não, mas o Caio falou, professor, tá assinalado aqui, o Diego Augusto vem aqui para... Quarto árbitro vem para acalmar os ânimos. A bola está na mão do Marcos Vinícius, vem para a cobrança. Lateral já cobrado, olha só, corta a luz do Adriano Paulista. E aí? Aí o Luan tocou com a mão na bola e até o calcanhar também. Ele queria muito do Adriano Paulista ali, a bola saiu. Mas antes teve a falta, Michele, o jogo tá parado. Jogo tá parado, falta campo de defesa favorável a Francana. A gente aproveita para dar uma passeada aqui nos outros jogos, porque o SCA Brasil também abre o placar. Em SCA Brasil 1, São Carlense 0. Por enquanto, os mandantes, né, com exceção aqui do União Barbarense, estão vencendo. O Rio Branco ganhando do Taquaritinga 1-0. O SCA Brasil ganhando do São Carlense 1-0. Aqui tá 0-0. O outro jogo amanhã, às 10 da manhã, no Zezinho Magalhães, em Jaú. O 15 de Jaú recebe o Barretos. Michele, pelo que eu tô vendo dessas campanhas aqui, as piores campanhas que foram classificadas estão saindo na frente. Então, o pessoal tá ignorando quem jogou melhor aí ao longo dessas 15 rodadas, primeiramente. É, só que foram campanhas, né, muito parecidas. A gente falava há pouco, né, que do primeiro, que foi a Francana, para o oitavo União Barbarense, apenas 8 pontos de diferença, então realmente é um campeonato muito equilibrado. E vem chegando o Kenji, tenta chegar agora a equipe do União Barbarense. Adriano Paulista leva a bola pro Kenji novamente. Perna canhota na bola. Olha aqui, três dedos, tá valendo tudo. Posição legal, Adriano Paulista fez o cruzamento. Olha a chance na rede pelo lado de fora. A bola veio fechada, ele tentou cruzar, mas a bola ganhou um destino que talvez ele não pensou que seria. Quase ele ludibriou o goleirão ali, quase, quase, Michele. É, mas que toque bonito, né? Que trivela, como a gente fala na gíria do futebol. Bonito, e aí o Adriano Paulista fez o que dava, né? Ele fez o cruzamento, a bola pegou na rede, pelo lado de fora, tiro de meta para a equipe da Francana. Vamos ter aquela pausa agora para hidratação. Famosa parada técnica agora, aos 29 minutos, vamos chegando. Professor ali, para todo mundo se hidratar, tá calor aqui em Santa Bárbara do Oeste. Um sol que tá pegando todo o gramado, todo o tapete verde. Momento bom aí pra gente poder dar uma ligada no nosso chat. E também para chamar você que tá assistindo a gente aí, todo mundo tá acompanhando. Tem torcida de Santa Bárbara do Oeste, tem torcida lá de Franca. E para você que tá acompanhando aqui com a gente, deixa o like, estamos juntos, vamos juntos fazer essa transmissão aqui no Futebol Paulista. Legal, vamos dar uma passeada, mandar um abraço a todo o pessoal que está participando aqui da nossa transmissão, da nossa arquibancada virtual do Futebol Paulista, né? Grande abraço a Bruna Bessa, está torcendo para a Francana. O Paulo Teixeira falando um boa tarde, está acompanhando lá da cidade de Birigui. Pessoal do Entre Pontos Mirassol, né? Tá acompanhando também o Bruno Pedrini, o Luvernâncio. Tem muita gente acompanhando, o Ed Doca, né? Tá torcendo para o União, Pabliano Ribeiro, vamos Francana. O James Leite, a gente tá vendo alguns lances aí desse primeiro tempo, né? O Robson Carneiro, mandando um abraço aqui para Gislaine. O Bruno Dias, o Vitor Hugo, Gustavo Miguel, muitas mensagens, né? São mais de 2.300 aparelhos conectados. Professor Edson Luiz Oliveira está lá em Ibiraci, em Minas Gerais, divisa com a cidade de Franca, né? Franca fica quase na divisa com Minas, está torcendo para a equipe da Francana. O André Faleiros, tá
pedindo um abraço aqui. Tá dado um abraço, viu, André? O Adriano Arantes, Ricardo Lima, todo o pessoal participando. O jogo vai ter o seu reinício. E vamos pedir like pro povo aí, hein? 417 likes até agora. Mais de meia hora desse primeiro tempo. Olha como avançou o Cauã, caiu no chão, o professor disse que não foi nada. Vinícius tenta a recuperação, Marcos Vinícius na cola, a bola está recuperada, Adriano Paulista domina, esse é o Luan, muito veloz, vem aqui na ponta esquerda, volta para a direita, agora sim pediu a falta o Adriano Paulista, o professor não está dando qualquer contato não, Michele. É, o Adriano Paulista deu a impressão que o jogador da Francana teria chegado atrasado e levantado o Adriano Paulista, mas o árbitro estava bem colocado ali e mandou seguir. Breno, volta a bola. Bruno Henrique, de um pé para o outro, com toda a qualidade. Vem com moral buscar o jogo, Bruno Henrique. Se a bola não chega, ele vem. João Queiroz. Trabalha a bola para o Andrei. Desvia de cabeça. Gustavo. Volta a bola aqui, esse é o Juan. Juan Kevin para o Bruno Henrique. Domina. Aí está todo mundo debaixo da saia, todo mundo impedido. Tanto que o Juan nem foi para a bola. 32 minutos, a Francana começa a ter um predomínio no jogo, viu, Michele? É, a partida ela é bastante movimentada. E apesar do gol não ter saído ainda, né, algumas oportunidades já foram criadas pelos dois lados. É um jogo interessante, porque a Francana tem espaço, principalmente quando desce pelo seu setor direito, né, com o apoio do Lucas Melo. É, por ali, o Juan cai bem pela direita também, a Francana leva muito perigo por ali. Já a União Barbarense é mais perigoso quando vem pelo lado esquerdo do campo. Precisa talvez o Cauã jogar um pouco mais o feijão com arroz, está querendo dar umas enfeitadas ali, isso às vezes tem feito o União perder algumas chances de fazer boas jogadas. Perfeito, perfeito. Tá aí o Massola, deixou sair. É lateral, 33 minutos, Massola domina, pé direito na bola. Passou por um, por dois, conseguiu afastar e chegou bem. Aí a falta está marcada. Reclamou de um tapa no rosto o jogador da Barbarense, o Luan. Também está caído ali o capitão João Pedro. Mas foi o Luan que fez a falta, né? Ele chegou atrasado e fez uma falta forte em cima do capitão João Pedro, que está caído. Não sei se o árbitro vai, olha o replay, vai dar pra gente ver a chegada mais forte realmente do Luan em cima do João Pedro. Não sei se vai ter o cartão. O jogo tá parado, falta favorável à defensiva da Francana. A veterana, portanto, tem posse de bola para sair jogando nesse momento. Um atendimento médico aos dois jogadores, tanto ao Luan, número 11 do União Barbarense, quanto o capitão número 5, João Pedro, da veterana. O jogo tá parado nesse momento, aí foi tirar satisfação ali o Adriano Paulista, que também é o capitão do seu time. Não gostou de alguma coisa ali, o Adriano, o professor, o Caio Carvalho Pereira, tá fazendo aquela contenção, né? Aquele serviço de contenção, não, chega disso, chega pra lá, chega pra cá. Mas também teve o pega embaixo e teve uma trombada ali do rosto dos dois também ali em cima, né, Michele? É, foi uma dividida forte, né? A falta cometida pelo jogador da equipe do União Barbarense, o Luan, em cima do João Pedro, foi realmente uma entrada mais forte, né? Tá se recuperando ali o capitão João Pedro, recuperando-se também o Luan. Não teve cartão amarelo, né? Os dois jogadores, como foram atendidos em campo, vão sair agora e para voltar daqui a pouquinho. Já autorizado Vinícius Cima para repor a bola. Chutão para frente, o Edgar responde de cabeça. Esse é o Massola. Aí o Massola fez o break, não conseguiu. João Queiroz. Ei, João Queiroz. Aí sim, João Queiroz. O cabelo aladante, Davi Luiz, saiu jogando. Mas a bola saiu aqui, está assinalando o árbitro assistente Ricardo Pavanelli Lanuto. Enquanto os dois, Luan e João Pedro, vão voltando para o campo, tá tudo bem com eles. Vitor Felipe, volta a bola para o Kenji. Cauã, agora no lado direito o Cauã, caindo bastante por lá. Falta tá marcada, falta do Breno. Vinícius, volta a bola para o Cauã, ainda ele, trabalha a bola na meia cancha.
a equipe do União Barbarense. Esse é o Edgar. Trabalha novamente com o zagueirão. Luiz Felipe. Olha como estava livre o Kenji. Ele domina, o Cauã da opção. Kenji faz o cruzamento perigoso. O professor disse que não foi nada no contato, a torcida reclama. Só tiro de meta, Michele. Chegou bem o Barbarense pela direita no cruzamento do Kenji, né? Buscando ali uma sola. E ali foi uma proteção normal da zaga feita, da zaga da Francana. Proteção normal feita por ali, só tiro de meta para a veterana, segue 0-0. Vinícius Sima novamente com ela. A cobrança do tiro de meta, sempre de perna canhota, dá um chutão. Edgar prevalece no alto. Novamente Edgar, para disputar com ele é difícil. Olha só, nessa finta de corpo do Luan. Passou do primeiro, do segundo, agora sim é falta nele. Agora quem fez a falta no Luan foi o João Pedro. Por enquanto, um jogo até faltoso, mas sem aquela rispidez, né? Muito respeito entre os atletas, né, Michele? Estão se respeitando, lógico que tem umas entradas um pouco mais fortes, né? E o árbitro da partida, o Caio Carvalho Pereira, de 28 anos, está bem no jogo, né? Levando ali no diálogo, não precisou mostrar nenhum cartão amarelo até agora. O jogo está tranquilo, algumas entradas, mas isso faz parte do futebol, mas nada de violência. Bola parada, União Barbarense tem a chance de colocar a pelota lá na área. Boa chance para o União Barbarense, quem sabe na bola parada pode abrir o placar. Marcos Vinícius fez a cobrança fechada nas mãos do Vinícius Sima. Como fazem os treinadores de goleiros, né, Michele? Aquela garotada que chega antes do estádio ali e consegue acompanhar o aquecimento. Fez muito parecido, Marcos Vinícius, treinando o goleiro Vinícius Sima. Bateu muito mal na bola, né? Muito fechado, facilitando a saída do goleiro Vinícius Sima, desperdiçando uma boa chance para o União na bola parada. Marcos Vinícius tentou sambar ali na frente do Lucas Melo, conseguiu desvencilhar a marcação, chutou contra o adversário, é lateral. Olha só como tá incisivo ali o Ricardo Pavanelli, Lanuto. Volta, volta, cobra aqui atrás. Agora fez a cobrança ali o Marcos Vinícius. E para quem sobra essa bola, sobrou para o Gustavo Lacerda. A bola veio agora para o Juan, Juan Kevin. Tá isolado, tá sozinho, ele contra dois. Olha como chegou bem na marcação o Vitor Felipe. Conseguiu a recuperação. Aí o Luan briga por ela, tá valendo tudo. O professor disse que tá valendo tudo. Adriano Paulista, olha como sai, sai bem. Esse é uma sola, volta a bola para o Luan. Na direita, se quiser, tem o Cauã. A falta tá marcada e amarelo para o Breno. Saiu bem da pressão, União Barbarense. Arranjou um ataque impressionante e tá amarelado, Breno. Com razão, né, Michele? Com razão, fez aquela falta tática, né? Porque o Luan não percebeu, mas lá pela direita aparecia o Kenji em boa posição. Só que quando ele acabou fazendo a finta ali, recebeu a falta. Falta marcada, primeiro cartão amarelo para o meia dúzia da Francana. Com quase 40 do primeiro tempo, a torcida aí do sangue barbarense vai à loucura, vai ao delírio. Todo mundo querendo uma resposta por parte do União Barbarense. Claro, a Francana joga pelo empate nos dois jogos. Então o União Barbarense quer vencer hoje para que ele, Barbarense, possa jogar por um empate lá em Franca. Mas vale, vale muito. Adriano Paulista tá na bola, número 8. Marcos Vinícius também, 4 na barreira. Tá distante, mas aí dá pra bater direto. Já autorizado pelo Caio, Adriano Paulista na bola, bateu, desviou na barreira. Escanteio, Michele. Escanteio, a bola do Adriano Paulista buscava o ângulo direito do goleiro Vinícius Sima. Só que a bola acabou pegando no segundo homem ali da barreira. E foi embora pela linha de fundo, escanteio para a União Agrícola Barbarense. Escanteio lá pela direita, que o camisa 10, o Cauã, está se dirigindo para fazer a cobrança. Cauã vem para a bola, 40 minutos jogados. Só aqui em Santa Bárbara do Oeste, por enquanto, permanece 0-0. Já pintou gol lá no jogo do SCA Brasil, no jogo do Rio Branco, mas vem agora a União Barbarense. Cauã, batida fechada aí, Cauã. A bola passou por toda a extensão da grande área e se perdeu em linha de fundo. Aí não vai sair gol mesmo, né, Cauã? Aí fica muito complicado, né? Bateu muito fechado,
A bola foi embora pela linha de fundo. O Vinícius Cima só olhou, sem nenhum perigo, só tiro de meta para a Francana. Pro canhotinho, Vinícius Cima fazer a cobrança. Ih, fez uma cobrança diferente ali, mas deu certo. Gustavo Lacerda domina. Trabalha com o João Pedro. João Pedro devolve para ele. Esse é o Juan. Volta a bola pro Breno. O Andrei pediu. O Breno fez o levantamento. Afasta e afasta bem o Luiz Felipe. Adriano Paulista tentou ali a recuperação. E conseguiu. Só na bola. Tá valendo tudo. Esse é o Cauã. Lateral para ele. Tá caído fora de campo o João Pedro. Por isso o árbitro não parou. Agora o João Pedro, espertamente, ele coloca um pezinho ali para dentro do campo, Michele. Para o professor ter que parar o jogo. É, mas ele estava caído praticamente fora ali do campo, né? E aí, como você colocou, né? Malandramente, né? Colocou uma perna sobre a linha ali, a linha faz parte do campo. O árbitro deu uma parada, mas não tem nada com o capitão João Pedro também, não. Já está se levantando por ali. Foi na raça o Adriano Paulista, deu o carrinho, pegou a bola. O João Pedro não gostou, queria a marcação da falta. Quem não gostou também foi uma meia dúzia de torcedor ali do Barbarense que foi lá chiar no ouvido do capitão veterano. Segue o jogo, a bola tá pingando, voltando. João Queiroz segura a bola, tenta sair jogando. Avança pro Bruno Henrique, como faz bem a parede o Bruno Henrique. Aí só com falta mesmo pro Vitor Felipe. Os dois se estranharam ali, mas tá tudo bem. Caio já deu sequência na jogada. E olha o passe pro Juan. Luiz Felipe consegue afastar. Chega bem o zagueirão. Aí o Gustavo Lacerda deu o tapa, o goleirão não veio. É só o primeiro jogo do Iron. Falta aquela expertise, aquele lance de jogar junto, né, Michele? Mas aí o Luiz Felipe, né, acabou percebendo que o goleiro não saiu, ele de cabeça recuou a bola para o Airo, né? É o que você falou, é o primeiro jogo do Airo, tá? Faltou realmente aquela comunicação, mas o Luiz Felipe estava esperto de cabeça, aí o goleiro pode pegar a bola com a mão. Mas dá um destaque aqui para o Airo, primeiro jogo dele, mas já chegou chegando, né, Michele? Já chegou salvando com pelo menos duas grandes defesas, né? É, só tá 0-0 porque o Airo realmente fez duas grandes defesas neste primeiro tempo. João Queiroz, volta a bola para o João Pedro. Aí busca o Garcia. Número 4 é a dele. Volta para o Breno. Dá um tapa lá na frente. Aquela ligação direta. O Kenji domina, segura aí. O Kenji já tinha relado nela, não poderia proteger. Fez bem a pressão o Andrei e ganhou o lateral. Quem estava lá dessa vez não era o Andrei, era o Juan. Breno avançou. Fez o cruzamento, desvia no Kenji, volta para a lateral. 44 minutos, vamos chegando a 45. Vai vir muito acréscimo, vai vir pouco acréscimo. Tivemos a parada técnica, né, Michele? Mas o jogo não parou muito, né? É, o jogo não parou muito não, mas se ele der 2 ou 3 da parada técnica, mais uns 2, de 4 a 5 minutos, acredito que o árbitro da partida, Caio Carvalho Pereira, vai acrescentar neste primeiro tempo. Perfeito, tava debaixo da saia aí o Bruno Henrique. Impedimento assinalado. Vem pra cobrança agora o Iron. Dessa vez sem muita pressa, vai procurando com quem jogar. Já fala pra equipe sair de trás. É, tem que sair de trás aí. O Luiz Felipe até tava pedindo bola ali, mas a marcação esboçou uma pressão alta. Por isso o Iron joga a bola lá na frente. Joga a bola pra uma sola disputar de cabeça. Vinícius ganha. Um perde ganha danado, na verdade. Olha o Andrei aí, botou na frente, foi parada, é falta. Falta do Marcos Vinícius, pediu o cartão o Andrei, o professor disse que foi só falta. Tá prontinho aqui o Diego Augusto Fagundes pra subir a placa, Michele. 1, 2, 3, 4 minutos. 4 minutos e acréscimo, vamos a 49 nesse primeiro tempo, acho que tá de bom tamanho realmente. Tá pago, né, Michele? Oi. 4 minutos tá bem pago. Tá bem pago, tá bem pago. Bruno Henrique domina, isolado ali, ele na área, conseguiu. Agora já tá ficando difícil pra ele, chutou contra a marcação, mas deu certo. Vinícius tira a bola dali, a bola sobrou com o João Pedro. Esse é o Lucas Melo, cruzamento, passou por todo mundo, a bola vem chegando aqui no Juan. Juan chamou o Breno pra jogar, cruzamento do Breno pra quem? O toque de cabeça não veio muito forte. O Vinícius Oliveira subiu, ali tinha 3, 4 jogadores da veterana.
mas não conseguiu machucar a bola. Impressionante como veio livre, leve e solta pro Byron fazer a defesa, Michele. É, a bola veio com pouca força e facilitou bastante a defesa do Ayrton. Olha que a Francana tinha dois jogadores na bola, faltou uma comunicação melhor e quando o toque de cabeça veio, ele saiu muito fraco, facilitando a defesa do goleirão Ayrton. Olha o passe errado do Vinícius, é punido com outro rolinho. Impressionante o Lucas Melo, mas aí o Gustavo Lacerda. Ai, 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 faltou no ensaio, juntamente com o atacante Bruno Henrique. O Massola não quer saber disso, volta a bola pro Cauã. O Cauã, o Michele já deu o papo, aqui já deu a letra. O Cauã às vezes enfeita demais, perdeu um contra-ataque. E agora faz a falta o zagueirão e vai ser punido com o amarelo o Vitor Felipe. Ah, mas com certeza, visivelmente deixou a bola, pegou apenas a perna, o pé, né, do jogador da equipe da Francana. Cartão amarelo para o Vitor Felipe, número 3 do União Barbarense. Aquilo que a gente falava, né, falta o Cauã jogar o mais simples, né, ele quer enfeitar muito, agora ele desperdiçou um bom ataque para o Barbarense quando ele tentou passar o pé em cima da bola. João Queiroz, levantamento lá na frente, buscando o Andrei. Sobe de cabeça, agora matou bonito o Vinícius. Volta a bola pro Luan. Edgar trabalha a bola aqui no campo defensivo, a equipe do Barbarense. Olha como sobe a marcação da Francana. Não dá sossego, não. Ayrton tem que despachar. Ele joga pro Kenji. Que isso, Kenji? Na postura, bonito, dominou no peito, colocou no chão, saiu jogando. Passou do primeiro, do segundo, falta nele. Falta bem marcada, fez a carga por cima dele. 47,5, tem que jogar na área, né, Michele? Tem que jogar na área, uma boa arrancada do Kenji, hein? Recebeu lá o lançamento do goleirão Ayrton e colocou na caixa, né? Com muita categoria, dominou no peito ali e avançou. Aí foi empurrado um pouquinho, praticamente na intermediária ofensiva da equipe do Barbarense. A chance do União Agrícola Barbarense colocar mais uma bola na área. Já está posicionado ali o Marcos Vinícius para cobrança, lateral esquerdo. Lançamento fechado na área, ninguém subiu. A bola passou por todo mundo, se lamenta o Luiz Felipe porque a chance era boa, Michele. Foi bom o cruzamento, hein? Faltou realmente aquela cabeça na bola, hein? Foi muito bom o cruzamento, mas jogadores do Barbarense não conseguiram fazer o cabeceio. Por enquanto, 0-0, União Barbarense 0, Francana também 0. O Leão da 13 e a veterana vão empatando aqui na toca do Leão. João Pedro segura a bola aí, tentou despachar pra frente, foi de qualquer forma pra ganhar o lateral, chutou em cima do Vinícius. Que isso, João Pedro, lateral que o Lucas Melo vai dar sequência. Vamos chegando em cima da marca dos 49. Cabeceio lá, cabeceio cá, agora domina no peito, chute pro alto, para o fim do primeiro tempo. Apitou o professor Caio Carvalho Pereira, 0 para a União Barbarense, 0 para a Francana. Tá tudo igual, tudo como começou, Michele. Tudo igual nesse primeiro tempo, 0-0, a Francana criou um pouquinho mais de oportunidades, mas o jogo é equilibrado. Eu diria que o resultado é justo, com a Francana um pouquinho superior na partida, mas não ao ponto de fazer por merecer um resultado parcial. Acho que o 0-0, o empate ficou de bom tamanho para as duas equipes neste primeiro tempo. Perfeito, Michele. E depois a gente vai voltar aqui para ver como foi um pouco mais desse primeiro tempo, para ver como as equipes vem a campo para essa segunda etapa, se vai ter alguém mexendo, se todo mundo está gostando do que está vendo nesse momento. Vamos para o intervalo, já já voltamos aqui no Futebol Paulista, claro, com o segundo tempo de, por enquanto, 0 União Barbarense, 0 para Francana. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro para que dá certo. Sicredi é seu parceiro. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar.
Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou, tchananana. Deu um pitacoso. Meteu a grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD.
oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi! É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletude. Arriscou um tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Estamos de volta para você que tá ligado no futebol paulista. Paulistão A4 Sicredi 2024. O trio de arbitragem já está posicionado lá no centro. Estamos em Santa Bárbara do Oeste. Por enquanto, União Agrícola Barbarense 0. Francana também 0. Vamos para os melhores momentos. Ao meu lado, Michele Marvulo analisando. Michele. A Francana começou avassaladora, depois o União Barbarense entrou no jogo, mas a Francana, a veterana, foi quem teve realmente as melhores chances na partida, né? É, as chances mais reais, mais cristalinas de gol apareceram pelo lado da Francana, né? E uma grande atuação também do goleiro Iron, que está fazendo a sua estreia no gol do União Barbarense. E ele fez, a gente vai ver nos melhores momentos, pelo menos duas grandes defesas aí, nesse primeiro tempo, com a Francana, mesmo como visitante, com mais posse de bola. Essa foi uma tentativa do Juan Kevin, que é um bom jogador ali, né? Que o goleiro acabou colocando a bola pela linha de fundo. A gente vai ver a cobrança do escanteio, que a bola pegou no travessão, quase que o artilheiro Bruno Henrique marcava o seu 7º gol no campeonato. Essa foi a grande defesa aí do Iron no primeiro tempo, uma defesa a queima-roupa, né? O Vinícius Oliveira perdeu o gol ou o Iron salvou esse gol aí, Michele? Eu acho que mais o Iron salvou, porque o Vinícius ele bateu bem, bateu forte, chapado, né? É que o Iron realmente fez uma baita de uma defesa. Acho que foi mais mérito aí do goleiro do União Barbarense do que um erro ali na finalização do atacante Vinícius Oliveira da Francana. Foi um bom primeiro tempo, faltou o gol, realmente faltou o gol, mas foi um primeiro tempo movimentado, com poucas jogadas violentas, apenas 2 cartões amarelos. Acho que os jogadores acabaram se respeitando, né? O Breno, lateral esquerdo da Francana, recebeu o cartão amarelo pelo lado da Francana, e pelo lado do União Barbarense, o Vitor Felipe, o zagueiro número 3, foi o amarelado, né? As equipes estão voltando para esse segundo tempo. Fica aqui a nossa expectativa para ver se vamos ter alteração ou não. Até acredito que não, viu? Pelo que as duas equipes produziram nesse primeiro tempo, mas vamos aguardar. Perfeito, perfeito, Michele. E para aquela galera, né, que corneta ali no chat, quem falar que foi um gol perdido, essa bola sem pingar aí é difícil pegar. Foi bem, o Gustavo, o Vinícius Oliveira, melhor dizendo, melhor ainda foi o Iron, o goleirão. As equipes já estão dispostas no tapete verde. Tudo certo, tudo pronto. Sem mudanças, hein? Por enquanto, é isso mesmo, Michele. Sem mudanças, vai rolar a bola. O Caio Carvalho Pereira tá ali pronto. Apita. Agora quem sai jogando, União Barbarense. Tá valendo a segunda etapa do Paulistão A4 Sicredi 2024. Meu amigo, são as quartas de finais. Jogos de ida. Primeiro jogo aqui em Santa Bárbara do Oeste, o segundo jogo lá em Franca. E claro, a Francana, por ter aí a melhor campanha, vai ter esse privilégio de jogar por 2 resultados aí iguais, se assim podemos dizer. Ou jogar por 2 empates. E quem trabalha a bola agora é o João Pedro. Voltou a bola, subiu, escapuliu, tentou arrumar o Breno. Melhor pro Cauã, Cauã domina.
Quer passar no meio de dois do Cauã, não deu certo. João Pedro faz a recuperação. Esse é o Bruno Henrique, o artilheiro do time. Conseguiu fazer a recuperação aqui. O Vitor Felipe. O Vitor Felipe ficou indignado. Ele queria o avanço da equipe do Leão, mas preferiu voltar e sair jogando da linha defensiva. Ali o Edgar. Bola com ele novamente, número 5. Adriano Paulista pede no centro do gramado. O Leão Barbarense vai ficando mais com a bola, vai trabalhando mais. Esse é o Kenji. Põe no chão. Ele é rápido. Consegue fazer o passe para o Vinícius. Vinícius conserta a liberdade. Olha o Marcos Vinícius. Chamou o lateral para jogo. Mas ele jogou a bola muito forte, hein, Michele? Era um passe até fácil, né, do Vinícius, número 7. E acabou forçando demais ali. Marcos Vinícius domina, recebeu a bola do Luan. Voltou pro Luan, perigosamente vem o União Barbarense, chute pro gol. Já mostra outra postura o Barbarense nessa segunda etapa. Pelo menos está chegando, né, na base do toque de bola. Foi boa a jogada ali pelo lado esquerdo, a tentativa do chute. Ele pegou a direita, né, foi a tentativa ali do atacante do União Barbarense, mas não levou perigo à meta defendida pelo Vinícius Sima. A enquete está encerrada, foram mais de 1.000 votos. A Francana teve 57% e o União Barbarense 43%. Perfeito, perfeito. Agora vamos ver dentro de campo quem leva essa vantagem realmente lá para a Franca. Se a Francana permanece aqui jogando por um empate lá, ou se o União Barbarense vai jogar por um empate lá. Kenji domina, sai jogando, é falta nele, falta tá marcado, o Garcia foi lá na caça. 47,5, você que tá ligado no futebol paulista já tá acostumado com o placar, aqui o cronômetro ele vai contando a partir da onde parou, né, no primeiro tempo, a partir dos 45 minutos, nós não estamos na segunda etapa, então estamos com indo para 3 minutos agora nesse segundo tempo, 48 minutos de jogo, 3 minutos da segunda etapa. E a bola veio perigosa aí, chutou contra o Gustavo Lacerda. O Luiz Felipe levou uma bolada ali, o Caio foi muito complacente agora. E tá ali se solidarizando com o Gustavo Lacerda. É uma bolada dessa aí na boca do estômago. Tira o ar, né, Michele? No mínimo, tira o ar. No mínimo, né? Mas está se recuperando ali o Gustavo Lacerda, o número 10 da equipe da Francana, que já tem 3 gols no campeonato. Posse de bola para o Barbarense. Já o Michele vai passear na rodada aí pra gente, contando o que aconteceu por enquanto, o que está acontecendo por enquanto nas quartas de finais aqui do Paulistão A4, Sicredi 2024. Adriano Paulista faz uma virada de jogo buscando o Kenji, vai chegar, o Kenji é rápido. Ele chegou, mas aí já tinha acabado o campo. É tiro de meta. Que o Vinícius Sima já vem repor rapidamente. Já busca uma ligação direta. Bruno Henrique consegue pôr no chão. Marcado pelo Vitor Felipe. Isso é o Gustavo Lacerda. Falta nele. Com habilidade ali. Conseguiu se desvencilhar da marcação. Um toquinho de letra. Falta tá marcada. Oportunidade de jogo aéreo para a equipe da veterana. E a falta aconteceu, o Vitor Felipe, que já tem cartão amarelo, precisa tomar cuidado, né? Mas fez uma falta, essa falta de jogo, não era falta para outro cartão amarelo, não, né? Mas tem que tomar cuidado, já está amarelado, acabou parando o lance ali, oportunidade para a Francana colocar a bola na área. Ainda mais ele que gosta de fazer essa perseguição, essa caça aí, como fazem os volantes. Está amarelado o Vitor Felipe, vem para a cobrança. Gustavo Lacerda cobrou fechado, Iron Soberano vai lá em cima no segundo andar, fica com ela e já tenta botar para correr no contra-ataque, chegou bem ali o Lucas Melo para fazer o corte. Marcos Vinícius trabalha a bola, esse é o Luan. Ei, Luan, tá aí o que você queria, como é habilidoso esse lateral direito, o Lucas Melo. Ele já distribuiu 2 rolinhos para cima do Vinícius e agora um chapeuzinho pra cima do Luan. O lateral direito da Francana é abusado, viu, Michele? É bom jogador, né? Muito bom jogador. O Lucas Melo desce, marca bem e desce bem para o apoio também. Então é onde a Francana poderia acioná-lo mais nesse segundo tempo também. João Queiroz faz o levantamento aqui buscando o Juan. Juan dominou bem, mas perdeu a bola.
E aí vacilou o João Queiroz, ganhou dele o Massola, ainda prevalece, mas tá meio isolado. Massola vai ter que ir sozinho, já entrou na área o Massola, pode pintar o cruzamento, chute! Com o desvio, praticamente enganando metade da torcida aqui, Michele. Uma galera gritou gol, a bola foi na rede pelo lado de fora. Mas que grande jogada do Massola, hein? Deslocado pela esquerda, fez a finta. Na realidade, ele tentou fazer o cruzamento. A bola desviada ali na zaga da Francana, pegou na rede pelo lado de fora. Escanteio, Barbarense bota a pressão agora. E vem para a cobrança agora o Marcos Vinícius, meia dúzia dele. Levantamento, quem sobe, ia chegar no Luiz Felipe e afastou a zaga. Tenta um contra-ataque, será que dá certo? Gustavo Lacerda jogou lá pra frente. Olha o Kenji, não quer saber de brincadeira, joga bola pra lateral. Bola pro Mato, que o jogo é de campeonato. Andrei, vai cobrar o Andrei? Não, deixou pra quem sabe, deixa pro lateral de origem. Esse é o Breno. No cangote ali do professor Vantuil Rodrigues. Fez o passe, aí tentou sair jogando. E não saiu jogando muito bem o Juan. Contra-ataque, opa, chegaram aqui no Adriano. Falta marcada, Adriano Paulista tá no chão. Era pra cartão, Michele? Eu acredito que sim, é o tipo do lance pra cartão amarelo, né? Jogar uma entrada mais perigosa do número 4, o Garcia ali, mas o árbitro levou. No diálogo, pediu calma para o Garcia, o Adriano Paulista levantou-se rapidamente também. Falta para o Barbarense. Como fala a arbitragem, né? Uma advertência verbal, né, Michele? A bola tá com o Barbarense agora, o cruzamento perigoso. Subiu o João Queiroz. Como tá subindo bem o Marcos Vinícius nessa segunda etapa, Michele? Subindo bastante, que tá bem no jogo também. É o João Queiroz, hein? Zagueirão da Francana pelo alto ali. Tá cortando todas. Cortou mais uma pela linha de fundo. Lado esquerdo. Escanteio para o Barbarense, que o Cauã, camisa 10, vai para a cobrança. Agora o número 10, Cauã, vem posicionado para a cobrança. Perigosamente, 8 minutos jogados, o escanteio cobrado. Vitor Felipe subiu sozinho. Ele é bem alto, subiu no segundo andar, estava marcado pelo João Pedro. Testou para fora. Boa chance, hein? O Vitor Felipe ganhou do João Pedro no jogo aéreo, só que cabeceou muito embaixo da bola. Ela subiu demais, foi embora pela linha de fundo. Aí o Juan fez o toque, recebeu ali, reclamou que recebeu um resvalão ali do Adriano Paulista, foi sem intenção, ele tá caído no chão. Foi falta, foi lateral. Tá questionando aqui o Toninho Cobra, mas tá marcado a falta aqui pra equipe da Francana. A equipe Alviverde recomeça o jogo. Breno, esse é o Juan, fez um jogo de corpo ali, foi pra cima, passou pelo Cauã. Edgar chega nele, a bola pro Breno, passou demais, ali foi muito forte. É lateral agora para a equipe do União Barbarense. Já bota todo mundo para aquecer aqui o professor Vantuil Rodrigues. Tem opção, né, Michele? Tem bastante gente no banco de reserva aqui, a equipe da Francana. Ah, tem bastante opções, né, o Vantuil Rodrigues. Por enquanto está satisfeito com o rendimento da Francana, né, que com esse empate dependeria apenas de um outro empate na outra partida para avançar à fase semifinal. Mas tem muito segundo tempo ainda pela frente, né? Perfeito, perfeito. Só a vitória interessa a União Barbarense. Só a vitória interessa. Com dois empates, a Francana avança. Vai levar vantagem. Já é vantagem jogar em casa, podemos dizer assim. E já vai levar essa vantagem do empate. É uma baita vantagem para a Francana se levar um empate hoje aqui, né, Michele? Com certeza, é uma grande vantagem, porque depois vai decidir dentro da sua casa, com o apoio da sua torcida, que é uma torcida bastante fanática, que comparece, né? Faz tempo que a Francana busca realmente voltar aos seus dias de glória do futebol paulista. Ih, tá valendo não, tá valendo não. O Kenji pegou desprevenido o Michele, o Gabriel, o Atos e até mesmo o professor ali, viu, Michele? Faltou só combinar com o hábito da partida, né? Que não tinha autorizado ainda. E agora ele falou pro Cauã, é só no apito, viu, Cauã? Sem gracejos, viu? Eu não vou aceitar, não. E agora já vem o Breno aqui pra marcar, com certeza pra marcar o Kenji.
Bola bem cobrada, não muito bem cobrada, tira no primeiro pau Bruno Henrique. Vinícius, de cabeça, ele joga para o Iron para poder pegar com as mãos. 10 minutos já ultrapassados nesta segunda etapa, tudo como começou, 0-0. Michele, fala para a gente aí, já já o Michele vai passar, como que tá as quartas de finais por enquanto, em que pé estão os jogos das quartas de finais. Agora avança o Kenji. Domina, sai jogando o Adriano Paulista. Ele buscou o tapa, sobrou pro Kenji, dominou, passou. A bola desviada. Sobra com o goleirão Vinícius Cima. É, jogo chegando também a 10 do segundo tempo. Lá em Americano, Rio Branco tá batendo Taquaritinga 1-0. O SCA Brasil continua vencendo o São Carlense por 1-0. E amanhã, 10 da manhã em Jaú, 15 de Jaú, joga contra o Barretos. Olha o Lucas Melo, ele é habilidoso, já passou, já saiu do primeiro. Fez a virada de jogo, boa bola pro Bruno Henrique. Domina, faz o tapa pro Juan, volta a bola para ele, tenta a tabelinha. Esse é o cruzamento desse. Era tudo que não queria o torcedor alviverde. O Vinícius Oliveira, ele veio com toda a pinta de fazer o arco e fez isso aí, Michele. Ah, pegou muito mal na bola, hein? Apareceu bem pelo setor ali da esquerda no campo ofensivo, só que na hora do cruzamento pegou muito mal na bola, jogou a bola longe, né, por cima, sem nenhum perigo. Edgar, balança o corpo, volta a bola, ludibria a marcação, a bola tá com o Marcos Vinícius, tenta pelo meio, acho o Edgar, a bola deu uma quicada diferente ali, ele volta a bola pro Vinícius, Vinícius se chota, número 7 a dele, cortou pelo meio, Adriano Paulista, se der liberdade ele bate, bateu pro gol, explodiu na zaga, João, fez o corte, a bola sobrou, Kenji, muito participativo, como corre o Kenji. Agora ele correu mais com a bola, ele se atrapalhou um pouco, mas a bola tá com o Adriano Paulista de novo. Cauã, dá um tapa de primeira, esse é o Edgar. Tá com certo espaço agora para tocar a bola a equipe do União Barbarense, mas a Francana vem subindo a marcação. Aí o Vitor Felipe tenta quebrar linhas. Marcos Vinícius, volta pro Vinícius Cixota. Vinícius, volta a bola agora pro Edgar, já recebe, tabela interessante. Esse é o Cauã, boa bola na direita, na intervenção do Breno, contra-ataque, tome de contra-ataque agora pra equipe da Francana. Número 7, Juan, veio com ela, tentou fazer o break, desarmado pelo Cauã. Parece que vai vir mudança aí, hein, Michele? Exatamente, né? Vantuil Rodrigues prepara a primeira mudança na equipe da Francana. Já já a gente informa. E parece que o Cauã Rocha tá prontinho para entrar aqui. Já já a gente informa mais. Vinícius domina. Tá bem marcado. Vinícius Oliveira tá na pega dele. Edgar, olha como fecha a marcação a equipe da Francana. Ih, a bola escapou do Kenji. Conseguiu livrar o Kenji aqui, o número 10, o Cauã. A bola para o Massola, não conseguiu o domínio. Olha o Massola ainda, ele insistiu. É só tiro de meta. E já vai vir a alteração agora, Michele. Exatamente, né? Número 20, Cauã Rocha, vai entrar na equipe da Francana para a saída do Juan Kevin com a número 7. Acho que deve ter cansado aí o Juan Kevin, que fez uma boa partida. Saiu 7, Juan Kevin, entra o número 20, Cauã Rocha. Primeira troca feita pelo professor Vantuil Rodrigues. Não esperou nem os 15 minutos. E aí? Dois jogadores caídos. O Adriano Paulista tá caído. Preocupa aqui o banco do professor Toninho Cobra, mas já estão se levantando. Tá tudo certo com eles. Os dois oito, né? Os dois número 8. O Vinícius Oliveira e o Adriano Paulista, agora sim o Vinícius Cima pode cobrar falta. 15 minutos de jogo, a primeira alteração do jogo nesse segundo tempo, Michele. É a primeira mudança do Vantuil Rodrigues, eu acho mais por questão realmente de cansaço do Juan Kevin. O Cauã Rocha foi titular também na última partida da Francana diante do América, é um bom jogador, acho que vai dar realmente mais correria aí para o time da Francana. Olha como briga a bola no Massola, passou pelo João Queiroz, mas aí chegou o João Pedro. O Massola ficou indignado que ele conseguiu se desvencilhar com muito custo do João Queiroz.
o João Pedro veio na intervenção. Eita! Mas aí não valeu o chapéuzinho, tá marcada a falta em cima do Gustavo Lacerda. Aí o Caio, não faz isso, devolve a bola aqui, vamos cobrar tudo certo. Tá aí o professor devolvendo a bola pra Francana, Michele. A falta já estava marcada do lance anterior, favorável a Francana, no seu campo defensivo. Segue 0-0, um jogo bastante estudado no segundo tempo. Tudo muito estudado, todo mundo não querendo dar aquele passo em falso. Qualquer erro pode ser fatal aqui. Bruno Henrique voltou a bola. O chute, rapaz, o que aconteceu ali pro Gustavo? A bola sobrou, o chute, agora sim, o chute realmente. E aí o Breno isolou, a bola foi pra cima. Mas olha que pichotada ali. Impressionante, não aconteceu nada. Mas o Breno chegou na resposta pra dar uma pancada. Subiu demais, viu, Michele? É, mas ele teve espaço, hein? Ele teve espaço pra ajeitar a bola e bater em gol. Faltou caprichar mais, né? Ele bateu só com violência, porém sem direção. Ela subiu demais. Olha o Leão. Olha o lance, bom lance do Kenji. Achou agora uma sola na ponta direita. Ele vem, vai pra cima da marcação. Invade a grande área, faz o cruzamento. O João tá caído, uma sola ainda ele. O cruzamento! No segundo pau, passa por todo mundo. Vai buscar o Luan. Volta pro Marcos Vinícius. Ele tenta, faz o cruzamento, quem sobe, subiu o Adriano Paulista. E quem subiu com ele, Michele? Quem subiu com ele, Michele? Ah, o João Queiroz, no alto ele toma conta, né? Faz uma grande partida o número 3 da Francana. O xerifão da zaga lá de Franca. A veterana muito bem servida também atrás. Tenta achar agora um novo espaço, o Cauã. Muda de lado, o Cauã muito versátil. Passa pelo primeiro, pelo segundo, ganha escanteio e a torcida se anima, a torcida vem junto, Michele. É o Cauã deslocado lá pela esquerda, fez a primeira finta e aí deixou, né, a bola para que o zagueiro tirasse pela linha de fundo para ganhar o escanteio, né? O Vitor Felipe está chegando para a área, o capitão Edgar, aliás, o Edgar também, número 5, está chegando, é alto o time do Barbarense, hein? E o Cauã vem para a cobrança, todo mundo lá na boca do gol. Escanteio cobrado, olha só quem chega de novo, ele, sua cabeleira maravilhosa pra tirar ali, Michele. É mais um corte do número 3, João Queiroz. O Barbarense ainda não percebeu, né? Que tem que tirar a bola, tem que colocar a bola longe do João Queiroz. Que se colocar na linha de ação ali pelo alto, ele é alto, né? Ele corta tudo. Vai consagrando o João Queiroz no momento, mas tenta e tenta bastante a equipe do União Barbarense. Dessa vez o Garcia fez o corte e sai em lateral. Tava ali uma sola no lance. É lateral e o Kenji já tá pra fazer a cobrança. Boa bola do Luan. Buscou o Kenji. Cruzamento fechado. Tentou subir o Cauã. Quem tava na marcação dele era o Léo Melo. O Lucas Melo, melhor dizendo. É, aí na altura não tem pra ninguém. Quem pular primeiro ganha. Mas a bola passou e subiu. E não pegou ninguém, não achou ninguém. Vamos chegando aí aos 19 minutos da segunda etapa. Quase 20 minutos jogados. Por enquanto, ninguém tá levando vantagem. A não ser a Francana, né? Que tem a melhor campanha. Agora falta. Falta em cima do Edgar. Por enquanto, 0-0. Quem tinha aquela expectativa de gols? A Francana... É a grande artilheira da competição, né, Michele? É o melhor ataque, né, do campeonato, pelo menos foi na primeira fase, com 27 gols em 15 partidas, quase 2 gols de média, né, por jogo. Jogo parado de novo, tá caído o zagueirão lá, hein, tá cansado de tanto tirar a bola de cabeça. O João Queiroz tá caído agora, sentindo dores, né, no estômago ali. E tá ali, essa imagem preocupa para a defesa da Francana. Será que tá tudo certo com o João Queiroz? O professor já levantou ele ali, tudo bem. E como é que tá o chat? A galera aí tá empurrando o União Barbarense, tá empurrando a Francana. Tem gente pedindo abraço. Como é que tá a nossa arquibancada virtual aí, Michele? Enquanto a galera tá aproveitando aí para se hidratar. Exatamente, são quase 3 mil aparelhos conectados. Em 2.900 aparelhos conectados, Paulo Edmilson, né? Tá mandando um abraço aqui, a Cacilda Lopes vai fazer gol, ela falou, o Wagner Seconello, o Ricardo Landra, o Richard
falou que Bruno Dias, só o 10 do União que é horrível. Tá? A opinião do Richard aqui, né? O Mauro Martins tá pedindo pro Vantuil, tira o Bruno e coloca o Luquinha. Vai, veterano, ele colocou aqui, ó. Paulo Edmilson, Enzo Assunção, pessoal do chat participando da nossa arquibancada virtual. Vamos dar like, hein, gente? Vamos nessa, vamos nessa. Vamos juntos fazer essa transmissão aqui no Futebol Paulista. Ei, reclama. Abre os braços para reclamar o Adriano Paulista. O professor disse que ele fez a carga ali por cima. Gustavo Oliveira, perdão. Vinícius Oliveira abriu na direita com o Lucas Melo. Ele deu a finta, fez o passe. Esse é o Bruno Henrique. Número 9, o artilheiro do time com 6 gols. Boa bola levantada aqui pro Andrei. Número 11 é a dele, cortou pro meio. O Breno passou e já recebeu. Pode pintar o cruzamento fechado. Afasta Vitor Felipe. Breno no lance. Kenji na marcação. Vai chegar a dobra da marcação. Será que o Breno consegue resolver sozinho? Conseguiu. Conseguiu um escanteio pra veterana. Jogada ali pela esquerda, né? A bola saiu pela lateral, né? Só lateral para a equipe da Francana. O jogo tá parado de novo, né? Tem um atacante da Francana, tá caído lá. O camisa 10, o Gustavo Lacerda, tá caído dentro da área. O jogo tá parado novamente. Aquela famosa cãibra. E aí o Vitor Felipe foi ali ajudar o companheiro, o adversário, mas também companheiro de profissão. Esse é o Breno. Aparece o Andrei para jogar com ele. Breno levando sempre para a canhotinha. O Kenji é osso duro na marcação também. E é só tiro de meta, viu? Muito bem o professor. Impressionante. É um duelo terrível aí. Porque o Kenji e o Breno, os dois correm. Correm demais, viu, Michele? Correm bastante os dois jogadores. Né? Deixa eu só dar uma atualizada aqui. Em Americano, Taquaritinga empatou. Hein? Agora Rio Branco 1, Taquaritinga também 1. Né? O Taquaritinga que fez a terceira melhor campanha, pegando o Rio Branco, que foi o sexto. Perfeito, tá tudo empatado lá em Americana. E por enquanto aqui também tá tudo empatado, 0-0. Segue o jogo agora com 23 minutos de partida e vem mais mudança no Alviverde, vem mais mudança na Francana. Já já, porque agora quem sobe é a equipe do União Barbarense. Tá valendo tudo, Cauã na bola. Número 10 é a dele, canhotinha. Traz por dentro, traz pra meiuca, pode pintar o chute, a batida explode na zaga. Olha o chute! Perigoso do Vinícius, cai pra fazer a defesa o Vinícius Cima. Bom ataque agora da equipe do União Barbarense, que começou com uma boa jogada individual do Cauã. O chute dele pegou na zaga e no rebote o Vinícius pegou bonito, né? Só que não pegou tão forte. O Vinícius Cima, goleiro da Francana, caiu no canto esquerdo e fez a defesa. O Vantuil vai mexer em dose dupla agora, né? E teve gente do chat que foi ouvida aí, viu, Michele? Luquinha, 17, tá entrando em campo. Saiu o Andrei com a 11. E o número 18, né? O Lucas Oliveira tá prontinho para entrar também. Vai sair o 10, né? Sai o Gustavo Lacerda, número 10, para a entrada do Lucas Oliveira, número 18. E confirmando, saiu o Andrei, número 11. Entrou o Luquinha com a 17. Portanto, as alterações confirmadas. A Francana já mexeu 3 vezes. Quer jogo a equipe de Franca, quer jogo a veterana. O professor não está gostando do resultado, não. Ele quer levar um resultado positivo para Franca. Assim pensa o Vantuil Rodrigues. Cruzamento feito pelo Luquinha, já na sua primeira participação. Vinícius Oliveira. Chamou o Lucas Melo para participar, o cruzamento, tira dali o Lucas Felipe. O Luiz Felipe tirou ali de carrinho, não viu que o Iron tava todo na bola, Michele. É, e o Iron acho que tinha falado, né, mas o Luiz Felipe acho que não ouviu, acabou colocando a bola pela linha de fundo, cedendo um escanteio de graça ali para a Francana, porque como você observou, a bola estaria nas mãos do Iron. 25 minutos de partida nessa segunda etapa. Aqui em Santa Bárbara do Oeste, por enquanto, tudo igual, 0-0. União Agrícola Barbarense 0, Francana também 0. Vem para a cobrança do escanteio, quem sabe na bola parada para mexer a rede. Bola fechada, se não é o Luiz Felipe ali para tirar de cabeça. Mas teve falta apontada ali. Falta de ataque, Michele. É, falta em cima do goleirão Iron da equipe do União Agrícola Barbarense, né? Ele foi deslocado, o Remo não conseguiu chegar na bola, mas tinha sido
deslocado pelo capitão João Pedro da equipe da Francana. Tá caído o goleirão Ayron sendo atendido, o jogo parado novamente. Falta bem marcada, bem marcada. O João Pedro ali, ele foi para dividir junto com o goleirão e aí parece que tá pedindo maca, é isso? Não, não, o professor fez um sinal ali com os polegares. Parada técnica para hidratação. Agora sim tá valendo a parada técnica, enquanto vem agora um auxílio médico para tratar aqui o goleirão da União Barbarense. Vamos dar aquela moral pra galera do nosso chat agora, Michele. Como que tá chegando essa galera aí? Tem muito like aí, galera. Senta o dedo no like, vamos junto, compartilha aí. Hoje é quartas de finais, vamos juntos aqui no Futebol Paulista. Olha, Gabriel, passamos de 3 mil aparelhos conectados, né, no canal Futebol Paulista. São mais de 600 likes, já 607 likes, para ser mais exato, né? Alguns lances desse segundo tempo. Mandar um grande abraço aqui ao Paulo Edmilson, ao Igor Melo, o Rony Lacerda, falou que em casa a veterana vai golear, o Kathleen, a Kathleen, Vitória dos Santos, né? Mandando um abraço aqui, deixa eu ver quem mais, Marcos Teixeira Júnior falou, vamos Francana, o Thiago Luan também torcendo para a Francana, Francana tá no chat aqui a todo vapor, viu? Paulo Edmilson, Samuel Cipriani Campos também torcendo para a equipe da Francana. O 019 aqui falou que União Barbarense, meu amor. Então, está bem dividido, com um pouquinho mais a torcida da Francana presente aqui no chat. Domingo, lembrando que tem o jogo da volta, né? No outro domingo, dia 14 de abril, 10h30 da manhã, lá no Lancha Filho, em Franca, Francana e União Barbarense. Se terminar empatado aqui, outro empate lá, vaga da Francana na fase semifinal. Quem vencer aqui, evidentemente, leva vantagem do empate também para o jogo da volta. Então, se tiver algum desavisado aqui assistindo a gente, Michele, que não pegou sua explicação, não tem pênalti aqui no Paulistão A4, né, Michele? A 4 é diferente da 2, diferente do A3, né? Não tem pênalti, prevalece a melhor campanha de acordo com o artigo 13, né, do Campeonato Paulista da Série A4. No parágrafo 1º, aplicam-se no caso de igualdade por pontos ganhos da fase quartas de final, que é essa que nós estamos, também na semi e na final, os critérios desse artigo até a linha B, que é maior saldo de gols. Saldo tem. Lógico, se alguém ganhar por 2 aqui, pode perder por 1 lá. Mas aí, prevalecendo a igualdade, vai valer a melhor campanha na somatória de todas as fases da competição. Perfeito, Michele. Sem pênalti, então. Perfeito, Michele. Pra sanar toda e qualquer dúvida que a galera tinha aí agora, não tem mais o professor Michele aqui dando uma aula aqui com o regulamento da FPF. Grande Michele Marvulo. E por enquanto vamos aqui, a bola rola. União Barbarense 0, Francana também 0. Alvinegro, Alviverde se enfrentando. A verdade é que é aqui na Toca do Leão. Estamos jogando aqui a Francana fora de casa, mas com muito ímpeto também. E o professor Vantuil Rodrigues já fez 3 alterações. Diferentemente da equipe do União Barbarense, que tem um plantel mais reduzido para hoje, né, Michele? O professor Toninho Cobra, não sei se está gostando do que vê, mas também não tem muitas opções. Tem opções, mas não tem aquela quantidade como a Francana, né? É, exatamente, né? Vai pintar cartão amarelo ali? Pintou, né? É, o Marcos Vinícius está amarelado, o lateral esquerdo. Marcos Vinícius, meia dúzia do União Barbarense, está amarelado no jogo também. Você falava das opções, né? O Barbarense veio com apenas 6 jogadores no banco e a Francana com 10, né? Então a diferença é grande, até porque o Barbarense tem 5 desfalques, né? Vitor Hugo por contusão, o Gabriel Salles, o bom lateral direito que está suspenso, o Marcelo também suspenso com o 3º cartão amarelo, e os 2 goleiros lá, né? O Maicon e o Thiago Silva suspenso por causa daquela confusão contra o Rio Branco de Americana. Perfeito, aí o Edgar aí não gostou da participação do Luquinha ali, reclamou com ele. Ou melhor, não era nem o Luquinha. Quem tava ali era o Lucas Oliveira. É o outro Luquinha, se assim a gente pode dizer. Por enquanto, meia hora de jogo aqui, já alcançamos 0 a 0, segue o empate 0 a 0.
Edgar, boa bola ele achou. Olha só que lance impressionante como chegava uma sola. O Garcia também faz uma partida corretíssima, viu, Michele? É, e correto, né? Os dois zagueiros jogam firmes, não dão espaço. Você vê, hora que apertou, não tem vergonha nenhuma. Corta a bola pela linha de fundo, cede o escanteio. Resolve, pelo menos momentaneamente, o problema, porque o ataque do União Barbarense prometia com uma sola ali pela direita. Escanteio lado direito, lá vem o Barbarense, é o Cauã que vai pra bola. Lá vem o Cauã pra cobrança, número 10 é a dele. Cobrança veio mais aberta agora dessa vez e tira de novo ali o João. João Queiroz afasta de qualquer forma. A bola sobra com o Lucas. Dá um tapa lá na frente, chamando o ataque, tentando a conexão. O Vinícius foi quem desviou por último. Aí o Vinícius, ele joga a bola pra dentro do gramado, mas vai ter alteração. Vai entrar o Danilo, número 15, e vai sair o Luan, Michele. Exato, é o Danilinho, né? Tá como Danilo, mas a gente já conhece como Danilinho, número 15, na equipe do União Agrícola Barbarense. A primeira alteração feita aí pelo técnico Toninho Cobra neste exato momento. Entra Danilo com a 15 e sai o Luan com a número 11. Danilo, que também é correria, trocando os extremos aí, o professor Toninho Cobra. 32 minutos jogados, Adriano Paulista domina, sofre a falta com aquela experiência que lhe é peculiar. Ele fica ali tranquilo para fazer a cobrança. Já cobrou pro Vinícius, Vinícius volta a bola toda aqui com o Vitor Felipe. A Francana marca sempre do meio campo para trás, aí já fica intransponível. Tem liberdade peronomútil a equipe do União Barbarense, Michele, que tem que fazer a ligação direta. É, a Francana, como você colocou, né? Ela marca no seu setor de meio campo, lá vem o Barbarense. Olha o Danilinho avançando, falta! E aí o amarelo para você ver com o Vinícius Oliveira. Amarelo cá, amarelo lá, o professor Caio tá mantendo o padrão, tá mantendo o critério. Agora a falta perigosa e já mostrou aqui, veio o Danilinho, né, Michele? Já se mexeu, já veio pra dentro, foi pra fora, sofreu a falta. Falta que pode levar perigo. Entrou com vontade, buscando o jogo, né, pedindo a bola, fez uma boa jogada, recebeu a falta, já provocou um cartão amarelo do lado do adversário, então entrou com disposição o Danilinho, número 15 da equipe do Barbarense, que aliás é bom jogador, é rápido também. Barbarense tem mais uma chance para colocar a bola na área. Vem para a cobrança agora o Cauã. Perna canhota é a dele. Pode bater direto, pode pintar uma jogada ensaiada, um cruzamento. Cauã no segundo pau, cruzamento, Edgar de cabeça, quem sobe o goleirão pra tirar, a bola fica pererecando ali, tá viva, e cabeceou pra trás, impressionante o que fez o zagueirão. Vinícius Cima tá com ela, mesmo caindo, conseguiu fazer a defesa, e já virou a bola pro Cauã. Cauã dominou, saiu jogando, é lateral pra equipe da Francana. A equipe Alviverde vem tentando, o veterano tenta chegar. Cauã. Conseguiu sair com bola e tudo, Cauã. O professor apitou a falta. Tava valendo. Saiu jogando ali o Vitor Felipe, fez a carga. Falta em cima do Cauã Rocha. Tá aí a renda, né? E o público aqui no Antônio Lins Ribeiro Guimarães, renda de R$22 mil para um público de 1.250 torcedores. Aí o futebol paulista colocando para você renda e público no jogo. E a Francana tem outra vez uma chance de colocar a bola na área. E vem a Francana e vem perigosamente. Todo mundo lá na área, todo mundo lá de olho. E aí vai pintar um cartão amarelo pro professor que não tá respeitando a área técnica aqui. Tá amarelado o professor Vantuil Rodrigues. É, tá completamente fora ali da área técnica, né? E por isso que o quarto árbitro foi chamar a atenção da arbitragem. Me parece que vai ser expulso. Vai ser expulso, né? Ele continua falando, tomou o amarelo e tomou... E olha, parte pra cima do árbitro, rapaz. Que coisa doida, Vantuil Rodrigues. Calma, meu filho. Tem toda a experiência, né?
E olha, ele partiu pra cima da arbitragem, inconformado o Vantuil Rodrigues, que tomou amarelo, continuou falando, tomou vermelho, e aí partiu pra cima do árbitro. E o João Queiroz ali, se ele já fica na contenção na sua zaga, ele veio pra contenção do professor dessa vez. E a Francana, estranha esse movimento aí do professor, porque tá com a vantagem, tá com a falta pra cobrar, um lance perigoso, até a polícia ali aparecendo. Impressionante aí, saiu da casinha o professor Vantuil Rodrigues, que não lhe é peculiar, mas tá bem irritado o professor, viu, Michele? E tá muito irritado também com o quarto árbitro, né? O Diego Augusto Fagundes, de 32 anos. Mas o Diego, ele tá ali cumprindo o seu papel. Tava fora realmente da área técnica o Vantuil Rodrigues, tomou o cartão amarelo. Acho que ele continuou falando algumas palavras não recomendáveis e aí tomou o cartão vermelho, é que ele entrou em parafuso mesmo, partiu pra cima. Se o árbitro não fosse recuando, eu não sei não, viu? E ele tá ali ainda apontando pro árbitro, gesticulando. Fato é que não saiu ainda do comando técnico ali da área técnica, né? Os seus colaboradores ali também, toda a equipe técnica tentando desvencilhar o Vantuil, que tá se fazendo de desentendido, tá ali na área técnica. Ele já tinha que ter ido pro chuveiro, viu, Michele? É, mas ele vai ter que sair, né? O árbitro vai perceber, o quarto árbitro tá ali também, já que ele tomou cartão vermelho, não pode continuar ali, né? O árbitro tá sinalizou lá que ele tem que deixar o local de trabalho. Vai ter que ficar lá no vestiário, subir para a arquibancada, aí vai ser a opção do Vantuil Rodrigues. Que tá ali, ó. Tá parado ali. Agora, e o árbitro falou que enquanto ele não sair, não recomeça o jogo, né? Agora ele vai saindo ali, pra alegria de toda a galera aqui, torcedora do União Barbarense, vai deixando a área técnica o professor Vantuil. A bronca maior Rodrigues. Dele é com o quarto árbitro. É, viu, ele comprou a briga ali com o Diego Augusto Fagundes. Exatamente. É falta pra equipe da Francana. Todo mundo ali, eles vão saindo, se dirigindo ali pra fora e ele vai falando, vai descendo e vai falando com o quarto árbitro. É falta pra equipe, um escanteio de mangas curtas agora pra equipe da Francana. Breno na bola. Portanto, fica assim o comando técnico ali do seu professor, a equipe veterana. A bola muito fechada, subiu, bola foi sobre o gol. É só tiro de meta, Michele. Muito fechada a cobrança, né? Aquele que a gente fala na gíria, nem cruzou e nem chutou, né? Acabou a bola indo embora pela linha de fundo, só tiro de meta para a equipe do União Barbarense. Barbarense que tenta, sai jogando agora, o chutão lá pra frente. Tirou o Vinícius Cima. Tira dali, a bola sobra. Com a falta marcada, a falta do Marcos Vinícius, falta sofrida pelo número 20, o Cauã Rocha. Falta favorável à Francana, que já não tem tanta pressa. O 0-0 é um bom resultado para a equipe de Franca, que vai depender de um outro empate no jogo de volta no outro domingo, dia 14, no período da manhã. O jogo está marcado para 10h30 lá no Lancha Filho. Só atualizando o placar em Americana, né? O Rio Branco volta a ficar à frente. Rio Branco 2, Taquaritinga 1. Segue Sca Brasil 1, São Carlense 0. E amanhã tem 10 da manhã, 15 de Jaú e Barretos. Olha como veio na habilidade ali o Lucas Oliveira e ganhou um escanteio. E mais uma alteração, Michele. Vai entrar o Pedro Policarpo. Pedro Policarpo com a 16. Vai embora o Vinícius Oliveira com a 8. Vinícius Oliveira, um dos amarelados da equipe da Francana. Deixa o gramado agora para a entrada do Pedro Policarpo. E tem escanteio agora, a cobrança. Quem vem para ela é o Breno. Número 62 é o Breno, já posicionado para a cobrança do escanteio. A Francana tenta chegar na bola parada, quase 40 do segundo tempo. Escanteio batido, subiu o Vitor Felipe, conseguiu afastar. Completa ali a zaga, mas a bola ainda é da Francana. Aí ficou difícil, Marcos Vinícius dá um chute para frente e ele encontrou o Danilinho aqui. Lá vem o Danilinho, passou pelo primeiro, ele vem, passa pelo segundo, é muito rápido. Quem já é opção? Aí o Danilinho. Ele foi e não parou mais, Michele. Esqueceu que tem uma linha lá, né? Depois daquela linha, acaba o campo. Danilinho esqueceu, escapou bem na primeira. Quando ele foi tentar fazer a finta no segundo jogador, adiantou demais a bola. A bola foi embora pela linha de fundo.
Tá caído ali, né? É o Kenji. O Kenji, que tava acompanhando o Danilinho, acho que sentiu cãibras, mas já tá se recuperando o lateral do União Barbarense. É interessante ver a empolgação da torcida com o Danilinho. Ele vai levando, vai levando, vai levando. A torcida vai com ele aí, olha que viu que ele não ia parar mais. A torcida desanimou ali e saiu com a bola e tudo. 41 minutos jogados, por enquanto 0 para o União Barbarense, 0 para Francana. Quartas de finais, vale, vale muito aqui no Paulistão A4, Sicredi 2024. Chegando agora a equipe da Francana, cruzamento feito, tira Vitor Felipe, afasta de qualquer forma. Como fica com a bola a equipe alviverde, Lucas Oliveira tentou o passe, tentou a progressão. A bola está com o Iron. 41 minutos, não tivemos aquela chance na segunda etapa, né, Michele? Não tivemos. O primeiro tempo, em termos de chances reais de gol, foi mais eficiente do que nessa etapa final. Não tivemos uma grande chance, não, no segundo tempo. O jogo parou bastante também. O Kenji volta a sentir, né, cãibras ali na sua perna esquerda. Tá caído o lateral direito do União Agrícola Barbarense. Parece que não vai dar para ele, já fez o sinal ali. Ele fez sinal que não, de que não vai dar ou de que não precisa atendimento médico. Até os médicos ali estão em dúvida, viu, Michele? É, mas para entrar eles precisam de autorização do árbitro, né? Então o sinal do Kenji foi que não precisava de atendimento. Levanta agora, mancando um pouquinho ainda, mas está recuperado o Kenji, o número 2 do União Barbarense. Vamos de bola ao chão agora. Caio Carvalho Pereira já faz a reposição aqui. O Iron. Esse é Luiz Felipe. Chama o Marcos. Marcos Vinícius para jogar. Vitor Felipe. Despacha lá para frente no toque de cabeça. Olha só que trombada forte sofreu o Danilinho. Chegou com tudo ali. O João Pedro chegou primeiro na bola, depois chegou junto. E aí saiu o Kenji. Muito aplaudido, viu, o Kenji, Michele? Sai o Kenji com a número 2, não deu mesmo para ele. Entra o Matheus com a número 14. Matheus, 14, em lugar do Kenji, número 2 do Barbarense. É só a segunda alteração feita aí pelo técnico Toninho Cobra. Matheus, que já participou do lance, com as mãos, fez a cobrança do lateral. Aí o juiz deu falta para a equipe da Francana cobrar. Falou que o Vinícius se chota ali, prendeu a bola. E aí tá marcado o antijogo. João Queiroz. Despacha lá pra frente. Boa bola. Vem chegando agora, Francano, cruzamento. Se o Marcos Romão, se o Marcos Vinícius não acompanha até o fim, Michele. O lance foi perigoso, olha como ele chega, se recuperou, perdeu na velocidade, mas ganhou na vontade ali depois. Exatamente, chegada perigosa da Francana, um lançamento longo lá pela direita, e aí foi muito boa a cobertura do União Barbarense, cedendo o escanteio lá pelo lado direito. A Francana tenta pressionar, e olha, o zagueirão tá lá, hein? O João Queiroz, que tem lá atrás, ele tirou todas, tá tentando lá, ali na frente guardar uma. Cruzamento na área, subiu o goleiro, ninguém afastou, a bola viva, na área ainda, tira de qualquer maneira e vem pro contra-ataque União Barbarense. Adriano Paulista domina, sai jogando, é falta nele, falta e vai pintar o cartão amarelo, tá amarelado. Em campo o jogador da Francana, que veio correndo lá da frente, veio num pique. Tá amarelado por enquanto, o número 20 é o Cauã Rocha. Exatamente, fez aquela chamada falta tática, porque o Barbarense escapava em velocidade, acabou fazendo a cobertura faltosa ali, está amarelado também o Cauã Rocha, número 20, mas acho que ele trocou bem aí, porque o contra-ataque seria mais perigoso, viu? E quem sabe na bola parada a rede pode balançar. Vamos chegando a 45 do segundo tempo, 90 minutos no cronômetro. Bola alçada na área, quem tira, tira a zaga, afasta de qualquer forma. Por enquanto, sem gols, partida muito equilibrada, 0-0 aqui na Toca do Leão. Olha só, a bola ficou viva, como ficou desesperado que teve a chance de marcar a Francana, Michele.
É, no primeiro lance o Iron ele não saiu bem do gol, só que depois ele acabou se recuperando, né, e fez o corte parcial e armou até o contra-ataque com o Adriano Paulista, que depois acabou sendo parado faltosamente. Lá vem a Francana de novo. E já já vamos ficar de olho aí para quanto subiu a placa do árbitro. O chute de longe, o desvio. A bola fica com o goleirão que já sai jogando. Já sai jogando a equipe do União Barbarense, tentou ali. Aí teve uma mão no rosto, o professor tá parando o jogo. É novo cartão amarelo pro Cauã, dessa vez o número 10 do União Barbarense. Amarelado também o Cauã, subiu a placa de 6 minutos. Vamos até 96 ou 51 como queiro, né? Como o cronômetro lá continua, vamos até 96, segue 0 a 0. Fato é que temos aí mais 6 minutos de acréscimo, 6 minutos. O professor está de bom tamanho, né, Michele? Teve bastante parada, a parada técnica, né? Tá de bom tamanho. Acho que olha a Francana aí. Levantamento, João Queiroz desviou para a área. Novamente, dessa vez o Cauã tira ali o Vitor Felipe. Sobrou com o João Pedro. Ele domina. Escolhe a jogada pela esquerda. Pintou o cruzamento, não, voltou a bola, mas perdeu. Esse é o Cauã, Cauã domina, passou por um, é falta nele. Falta do João Queiroz. O professor disse que não precisava dar o amarelo dessa vez. Faltando 4 para acabar o jogo. Faltando 4, vamos atualizar o placar aqui, porque temos gol aqui na Série A4. Rio Branco faz mais um, hein? Rio Branco 3, Taquaritinga 1. Resultado que agora propicia o Rio Branco até perder por um gol de diferença na volta, se confirmar esse 3-1, né? Poderá perder até por um gol lá em Taquaritinga na próxima rodada, no outro sábado. Já o Taquaritinga, se perder hoje por 3-1, precisará ganhar por 2 gols de diferença para avançar. Olha só como vai conquistando um belíssimo resultado dentro de casa lá em Americana, a equipe do Rio Branco. Trabalha a bola aqui no campo defensivo a equipe da Francana. A veterana tenta sair jogando. Esse é o Breno, número meia dúzia. Vai trabalhando com a vantagem no placar. Marcos Vinícius de 3 dedos. Dá um balão nela, joga lá em cima. Edgar sobe de cabeça, desvia. Massola estava sumido do jogo. Já ganhou no pivô, fez a recuperação. Tentou sair jogando, mas o João Queiroz foi ali para fazer a jogada. Olha o zagueirão aí. Passou por um, por dois, teve a dividida, tudo normal, segundo a arbitragem, e a bola espirrada, sobrou pro Cauã. Goleirão saiu nela, o Iron, tudo certo, tá valendo tudo. Esse é o Vinícius, a bola não para nesse momento. Aí, tá de brincadeira, o Massola tentou dar um rolinho, mas ele conseguiu ficar com a bola. Voltou pro Adriano Paulista, volta a bola pro Vinícius lá na frente. Ficou difícil pra ele, o Cauã Rocha recupera, tá um perde-ganha danado, o fato é esse. Domina a Francana, agora parece que mais gastando tempo do que tentando elaborar um contra-ataque, mas deu certo, de pé em pé, trabalhou, chegou, vem chegando agora o Lucas Melo, trouxe para a perna esquerda, bateu, tira a zaga, sobe, afasta, todo mundo tá de olho aqui, todo mundo ligado no futebol paulista, faltando 2 minutos para acabar o jogo, tá parado. Ufa, Michele, aos 94 minutos, um perde ganha, olha... Quem errar aí pode ser um erro fatal, viu, Michele? Exatamente, né? Tá um jogo muito brigado ali pelo setor de meio campo. Agora a falta cometida pelo ataque da equipe da Francana, favorável ao Barbarense em seu campo defensivo. Verdade é que nós estamos chegando quase no finalzinho de um 0-0 justo, por enquanto, né? Porque nenhuma equipe foi tão superior assim para merecer a vantagem parcial. Resultado melhor para a Francana, que é a visitante hoje, depois vai jogar em casa com a vantagem de um outro empate, caso termine 0-0 mesmo, porque temos 1 minuto e 20 de jogo. Perfeito, tudo pode acontecer aqui na Toca do Leão. Mas parece que o time da Francana aí tá trocando bola aqui atrás, não tá conseguindo chegar lá na frente. Vinícius corta pra direita, tenta avançar. Ih, perdeu a bola. A bola da Francana, é contra-ataque, entramos no último minuto da partida. Olha como vem, e vem bem na velocidade, vinha o Luquinha. Bola muito forte, não conseguiu dar sequência, o Matheus só protegeu. Edgar,
tenta sair jogando, a torcida não acredita que não tem nem aquele chutão pra frente, aquela esboçando alguma reação lá pra frente, precisa do gol a equipe da União Barbarense. E vai trabalhando bola aqui atrás. A equipe da Francana tá fazendo o seu, tá fazendo o seu, tá levando a vantagem do empate pra casa. Joga por dois resultados lá em sua casa, a equipe da Francana. Levando um ótimo resultado pra Franca. Aqui vem o Vitor Felipe, não consegue invadir, não consegue progredir a equipe da União Barbarense. Olha o Cauã. Ele domina, de letra, faz o passe. Quem tá avançando aqui é o Matheus. Nada feito. Olha onde tá o Vitor Felipe, mas o professor deu a falta. A falta de ataque. Final de jogo. Aponta pro centro de campo o professor Caio Carvalho Pereira, de 28 anos. Zero para a União Agrícola Barbarense. Zero também para a Francana. A decisão fica toda para domingo, Michele. Fica para o próximo domingo, né? Aberta ainda. Lógico que a vantagem é enorme da Francana, que vai jogar nos seus domínios, com a possibilidade ainda de um empate para se classificar. Então o Barbarense agora se obriga, né, a fora de casa vencer a partida. O jogo mostrou que o Barbarense tem só 12 gols na competição. O ataque realmente do Barbarense não tem funcionado. E hoje ficou isso muito claro também. Um primeiro tempo que foi melhor do que no segundo tempo. Tivemos mais oportunidades, principalmente pelo lado da Francana, com duas grandes defesas do Ailo e uma bola ainda no travessão. E o segundo tempo ele foi mais amarrado, né? Não tivemos uma grande chance assim de gol na etapa final. O jogo foi muito brigado, muito disputado. Faltou realmente técnica, né? Sobrou vontade, mas a técnica do segundo tempo ficou um pouquinho de lado. 0-0, justo, Gabriel. Acho que seria injusto se tivéssemos um ganhador na partida, porque nenhuma equipe foi tão superior assim. Melhor para a Francana, eu repito, que agora joga em casa no outro domingo, às 10h30 da manhã, com a possibilidade de avançar à semifinal com um simples empate. A União Agrícola Barbarense resta agora, fora de casa, buscar a vitória para se classificar para a fase semifinal e ainda, né, quem chegar na semifinal continuar lutando aí pelo acesso. Jogadores do Barbarense agora vão lá, agradecem o apoio dos torcedores. Tivemos 1.250 pagantes no Antônio Lins Ribeiro Guimarães, para uma renda de R$22 mil. Perfeito, perfeito. E também a equipe da Francana vai saudar sua torcida. E tivemos aqui 0-0 também. Resultado final: SCA Brasil 1, São Carlense 0, Rio Branco 3, Taquaritinga 1. Amanhã teremos 15 de Jaú e Barreto se enfrentando lá no Zezinho, no estádio do Zezinho, às 10 da manhã. Você liga aqui conosco, claro, aqui no Futebol Paulista. Estamos juntos aqui, Michele. Muito obrigado, um grande abraço ao Michele Marvulo. Esteve conosco aqui em toda a participação, Atos Guerra. Vamos nos despedindo. E para você, ligado aqui, o Futebol Paulista volta aqui amanhã. Tudo para 15 de Jaú e Barretos. Estamos juntos. Futebol Paulista é aqui. Autoriza!